sem problemas, eu não tô com pressa. Fica mais focado em coletar recursos, tá ligado? Perfeito, expandir o barco. Perfeito. E se a gente fizesse duas asas no barco de 28 blocos pra esquerda, 28 pra direita e botasse só rede? Agora dá pra fazer as coisas tudo. É porque ela é própria de raft, mano. Ela já tinha um cara que é próprio de raft. Agora dá pra fazer as coisas tudo, porque o barco já tá pronto, a casca dele já tá todo pronto. Tudo que tava necessitado, já tá pronto. Agora cara, vamos coletar item aí, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13? Ué. Calma. Perdi a conta. Deixa eu ir no fundo aqui. 1, 2, 3. Não, pera, perdi a conta de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Já pode entrar? Já. Qual que é a senha? Não lembro mais. Tá no Discord. Agora é 25 de frente. Nossa, velho. Oh, por que toda vez que eu entro pra jogar com você, me dá vontade de fazer xixi, velho? 2, 3, 4, 5. Eu vou no banheiro. Já volto. 7. Nossa, música alta. Toda vez que eu entro pra jogar com vocês, me dá vontade de ir no banheiro. Ai, tô com fome. Alguém me dá comida. Vem comigo. Mano, tô com... Ah, velho, nossa senhora. O que que tá tocando, mano? O alarme de incêndio. Da minha casa tocou, velho. É o alarme de incêndio? Ai, eu comi comida podre. Não, você levantou da cadeira e tocou o alarme. Alarme de incêndio da casa do VG tá tocando? O cara tá no cofre do 11 Homens no Segredo ali, né, mano? O pegando fogo, né, mano? Poxa, que eu abri isso daqui. Que isso, cara? Falta de respeito. Olha, liberei um banheirinho pra cagar. Banheiro bom, externo. Onde? Tem madeira aí? Tem uma madeira? Que você tinha feito. Cara, o barco tá andando ou é os itens que estão vindo em nossa direção? Não, é os itens que estão vindo em nossa direção. Botou o barco pra andar. Eu tô com fome, viu, mano? Eu vou ter que meter uma varinha de pesca aqui. Ai, tubarão do caralho. Comeu um pastel de um quilo na live agora, tá com fome já, mas... Ô, oh, pior que eu pedi dois, tem outro agora. Tem um de palmito ainda aqui. Vuxi. Nossa, vou daqui a pouco. O cara comeu um pastel de pizza, quatro, irmão. Cinco, ele seis, fala da minha pizza de estrogonofe. Faz cara, nem sentido, né? Não faz sentido essa hipocrisia. Eu não entendi a hipocrisia. Não, você fala que a pizza tem sabor de outro prato, mas daí você vai lá e come um pastel não, que tem sabor de outra pizza. Eu concordo que essa frase foi equivocada, tá? Eu não vou mentir. Entendi. Foi uma frase equivocada da minha parte, só pra tentar desmerecer. Ah, normal. Eu posso ligar o barco pra ele... Ligar não, vou tirar a âncora, na verdade. Tá parado. Ah, não, não tá parado, não. É que a vela tá abaixada. É. Ai, putei. Pô, preciso de comida. Alguém tem comida aí? Cadê os baús de guarda item, gente? Já vamos organizar já. Só preciso expandir o barco pra frente aqui, galera. Ó, posso dar calma, calboa? Fala, Fal. Hoje eu tô bem tranquilo. Expansão do barco. Pra frente agora. A gente vai, tipo, transformar no Titanic, tá ligado? É, não sei se é uma boa ideia, viu, Fal? Não sei se você chegou a ver o histórico do Titanic, mano. Eu não tinha pensado pra esse lado, mas não pensa assim não, mano. Vamos pensar que tipo... Ah, tá. Cara, tô com muita fome. Já ficou pronto os hambúrguer? É um bagulho muito legal, né, mano? Eu imagino. Voltei, gente. Aí. E aí? Falando mutado de novo. Tem uma jangada... Ai, caí no buraco do motor, velho. Calma, é muito rápido. Para o motor. Mas não tem motor. Calma. Não tá indo o motor. Você tá louco? Ué? Cara, tava muito ligeiro. Tem que ter 25 até a popa. 1, 2, 3, gente, quatro, eu preciso cinco, que alguém arrume os baús, porque eu não sei onde guardar os itens. 8, 9, 10, 11, 12. 12, tem 12. Tá, falta mais 13. Vou... O baú, né? Tem que arrumar o baú, o é verdade. O baú, perguntou. Você não aceitou, pegue seu banquinho e saia de mansinho. O tubaralho! O tubaralho! Ah, um presente. Tá andando? Tá. O que era? Olha, gente, pilha de livros. Quebrou um negócio aqui atrás. Ah, a redinha? Uma redinha quebrou. Eu tava querendo fazer alguma coisa que eu já esqueci. Ah, tá. Eu sou engenheiro? Fiz uma para.
que mais tinha a fazer? A gente vai precisar de madeira e prego, mano, pra caramba, pra expandir o barco, pra ser honesto. Muita madeira e muito prego e plástico. Muito plástico. Ai, meu jogo travou. Alô? Eu tô pescando. Ah. Meu jogo travou. Ixi. Aqui, bicho. Pecado isso aí. Ixi. Travou, congelou. Oxi. Voltou, voltou. Tô congelado. Pronto. Congelado. Só fica esperto que cada motor tem limite de madeira, viu? Limite de... Não, é 100 pra cada motor, né, ô Vini? É o golfinho, mano. É o golfinho. Sou eu, caramba. É que é mais rápido pegar os itens assim, mano. É mais rápido pegar os itens. Ô, tem uma ilhazinha ali na esquerda, hein? Eu coloquei. Tô lento, porque eu tô morrendo de fome. Alguém tem uma comida sobrando? Senão eu vou fritar uns peixes. Ô, galera, vocês não querem meter mais uma churrasqueira, não, mano? Pra ficar, tipo, 6 itens por vez? Pode fazer cadeira, mano. Aprendi a fazer uma cadeira. Vou comer aqui, se Deus quiser, vai ficar pronto esse peixe agora que eu vou comer, mano. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Aí, tá 25, tá. Que porra é essa, Paulo, que você vai fazer? É o tamanho do barco. A gente vai fazer aquele... É o tamanho do barco. A gente vai fazer aquele navio clássico de pirata mesmo? Ué, vocês querem fazer um navio especial? Dá pra fazer aquele navio pirata, eu tô morrendo de fome, tá, Cap? Se você puder liberar o peixe pra mim. É, compartilhar o pão e... Não, eu compartilho. Deixa eu comer dois, você come o maior. Deixa eu comer o maior e o menor, que eu tô morrendo, mano. Tá bom. Meu palitão quebrou, mano. Hoje eu tô altruísta, mano. Ontem eu tava cansado, Eu tenho miopia. Ontem eu tava cansado. O que isso tem a ver? A miopia? Não sei, cara. Oxi! Por que eu fiz um tabacão gigante ali na frente? Ele tá virando o barco! Isso, é a ponta do barco. O barco vai até ali, é isso que eu tô querendo dizer. Vou te soltar a âncora, Ah, não quer pegar coisa embaixo do mar? Entendi. Vamos pegar. É porque eu falei com o peixe, não? Gente, a gente tá pensando em fazer aquele barco clássico, entendeu? Estilo Pirata dos Caribes, mano. Estilo Pirata dos Caribes. Pensa só aqui atrás. Entendeu? Nossa, ia ser foda. Os quartos. Entendeu? No segundo andar, os quartos, tá ligado? Um pra cada. Dá pra fazer até 3x4. Andar, Fal. O terceiro andar a gente coloca também, como é que é o nome, VX? O Leme? O leme, os bagulho. Bota o leme pra mover, porque o lugar mais alto a gente consegue chegar melhor, entendeu? Enxerga longe, vê longe. Enxerga longe. É, e o leme vai ser aqui atrás ou na frente mesmo? Tem que ser atrás, né? Porque nenhum barco pirata, eu acho. É atrás, na parte de trás. Depende do barco, na real, não depende não. Tem uns que é na frente, tem uns que é na frente, tem uns que é atrás. O suvacão tá vindo. Hã? Tô aqui embaixo pegando coisa. Ai! O tubarão tá me pegando. Você pegou o peixe, afinal? Peguei. Ah, tá. Já botei mais 3 ali fazer. Eu tô botando também um monte. Eu tô pensando em matar esse tubaralho do carilho pra gente... Ó, gente, eu tô botando peixe pra cozinhar ali. Não pra cozinhar, mas eu tô botando peixe ali. Quem não for vendo, bota pra cozinhar. Eu tô pescando. O que tá precisando pegar embaixo d'água? Madeira. Eu preciso guardar meus itens, mano. Embaixo d'água é metal. Melancia. Paulo, você não vai arrumar as lojinhas aqui, não, mano? Eu posso arrumar, mas eu queria só construir essa parte, porque... Essa parte aqui, aí eu vou colocar tudo aqui, tá ligado? É que eu não tenho mais onde guardar meus itens, mano. Eu acho melhor a gente construir. Vocês têm madeira? Vocês têm madeira? Se tiver madeira, eu consigo... dar um grau aqui e mudar a posição dos baús. Eu tenho 10 de madeira, tô, dropei. 10 gente, é isso aqui não gasta ajuda. Muito recurso, olha aqui. Vou colocar aí pra gente testar, ó. Falta plástico. Ah, oh, fica mó bonitinho. Dá pra fazer isso num quarto, hein? Dá pra fazer entrelaçado, dá pra girar o quanto quiser. Ó, é o seguinte, eu não quero ser o responsável só por tudo, fazer as construções e tal, quero que vocês construam também. Ontem você queria, não entendi. Não, tubarão! Tubarão, eu não tenho lança. Não deixa, acabei de... pegar pedra, alguma coisa. Achei um negócio secreto aqui. Aí. Não, eu não quero. Mas a parte de baixo eu gostaria de ser o dono. Assim, não o dono, obviamente. É tudo nosso. Mas, tipo assim, o responsável, tá ligado? A parte de cima, depois que tiver pronta, a base, estrutura, aí vocês ficam à vontade aí, né, mano?
Entendi. Se vocês quiserem, né? Assim, a gente é uma equipe, né? Que a última vez que eu fiz um quarto, destruíram, né, mano? Não, só pra a gente jogar, tem que organizar esse baú aqui, mano. Vou organizar, já tô providenciando aqui. Boa, Fal. É porque o Alan, a gente precisava colocar um motor também, né? O Tutuba. Tudo o motor bem, tá mano. No lugar do quarto. Tudo bem. Quem ficou sem quarto sou eu, né? Caralho, mano. Tô mal agora. Ou. Oh, acabei me zoando o vilão do Raft, mano. O velão? Pô, nosso barco tá velão. Bonito, viu? E olha que nem tá pronto. Ei, cadê o Galagol? Chegou? Pô, tô com uma fome, nem almocei hoje, velho. Sério? Por que, VX? Perigoso isso aí, viu? Porque eu sou Zé Ruela, né? Eu não tava com fome, tava sem apetite. Agora aí, tá com fome, agora eu morro de fome. É, Zé Ruela mesmo, então, viu? É. Cara, não tinha comida aqui em casa, o que que eu posso fazer? Um minuto. Vou preparar um rango no meio da live, bora. O que que é esse buraco aqui, ô Fal? O que que vai ser esse buracão? Ou você vai tampar? É só pra não tampar, ainda? É pra tampar, é que a posição dos baús é mais ou menos aqui. Tá. Eu vou tentar matar o tubarão, velho. Pô, olha, tá aí embaixo, ó. Eu ia ficar bem preocupado se ele estivesse em cima da gente. Caiu um peixe no mar, eu tô cheio, eu preciso guardar item, mas não sei onde guardar, precisa de mais baú, eu acho, viu? Caraca, a gente consegue fazer. Tá louco. Estamos providenciando. Eu preciso de 3 tábuas, eu faço mais um baú grande. Não? Matei não. O tubarão. Hã? Ainda 3 não. 3 tábuas, eu faço mais um baú grande. Ô, Fal, vamos pegar recurso. Eu tenho tábua. Não, o tubarão. Deixa eu só organizar aqui. Então, mas é que eu faço mais um baú grande se eu pegar tábua. Nossa, eu já tô morrendo de fome. Eu tô morrendo de fome. Então, eu matei o tubarão pra pegar comida. Tô morrendo também. Boa. Pronto, fiz mais um baú peixe. Grande. Vou botar mais um baú grande aqui. 5, né? Já tô morrendo de fome, mano. Cara, eu vou botar um monte de item aleatório nesse baú grande, tá? Porque eu não consigo mais carregar. Tem, ô Alan, uns baús que tá com texto. Ah, aí você vai botar. Eu acabei de botar esse. Tá. Não, ô Fal, eu tive uma ideia também, mano, pro nosso barco. Pronto. Na parte de baixo, que é aberta, que nem. Imagina um barco tradicional pirata, tá ligado? Sabe na parte de baixo? Não. Dá pra colocar dos lados umas palmeiras pra gente ficar coletando recurso, as plantações, entendeu? Uhum. Cara, a gente já precisa de muita madeira. Estamos parados na ilha aqui há muito tempo já. Vou demandar pra pegar mais madeira no mar. Então, eu quero. A gente nem pegou os recursos daqui. Ou pegou? Não pegamos, não? Tô pegando aqui embaixo. Aqui, eu já peguei tudo da ilha, mas aqui embaixo tô pegando. Pegante também. É, eu vou mergulhar também. Tá. Aproveita que o VX matou o tubarão, mano. Pô, argila. Argila é bom, né? Areia é bom. Argila, areia, pra fazer vidro. Meu caso queira fazer algumas coisas. Mas, nossa, a água tá quentinha. Tempestade! Né? E eu? Pedra precisa? Pedra não? Caraca, mas você mijou muito aqui nessa água. O cara é uma baleia, né, mano? Porra! Cara, mas você já esteve no mar e do nada vem mó água quente? É você. Da baleia? É você, Alan, é você. É porque às vezes você tá no mar, o mar é gelado, né? Mas do nada bate uma onda, uma parte mó quente, assim. Cara, é uma corrente marítima, né, cara? Tem a parte ali que tem um repuxo, né? E tem também várias correntes. Tem a corrente Como Atlântico é que ela esquenta Norte, tanto? Corrente do Atlântico Sul. Tem um empuxo também, traz a corrente e traz águas mais quentes, né? De outras regiões mais quentes, mais na linha do Equador. Entendi. E quando você pega ali no Trópico de Capricórnio ali... Não sei o que eu tô falando. Deve ser alguma coisa. Assim. É Normalmente verdade. É porque você tá perto da saída de esgoto que tem na praia, né? Porque, afinal de contas, é o que mais tem. É verdade. Cagou na praia. Quem cagou? Praia. Deu uma melhoradinha nos baús aqui, hein? Ah,
velho. Quero lidar. Tô pegando argila aqui. Quero lidar. Areia. Quero lidar. O dia mais feliz. Anda nas estrelas. Baby. Ó, organizei os baús, tá? Organizei os baús, mano. Tá. Ah, obrigado, viu, Pau? Agradeço. Lascou. Boa, Pau, boa. Eu vou pegar os itens aqui. Tiver. Gente, caiu uns itens no oceano. Peguei tudo aqui nessa região aqui já, tem que ver lá. Caiu uns itens no oceano. Tô pegando tudo velho, que dá. Ah, velho, só porque eu decidi nadar. Quero lidar. Seria mais, a pessoa mais linda, incrível, cheia de energia maravilhosa? Eu? Obrigado. Ok, cara. Acho que eu vou pegar meu outro pastel, hein, mano. De você. Ah, tá. Tururu. Vou pegar meu outro pastel, mano. O que, que eu escrevo aqui, chat? O que, eu coloco aqui, mano, nesse baú? Ó, a gente já tem madeiras, pedras, minérios, lingotes, plásticos, sucatas, plantas. Eu tenho nenhum. Tecidos e plantas diversos. Acho que a gente já pode vazar daqui, viu? Pode vazar? Tá todo mundo no barco? Era só um minuto. Não. Não tá. VXão. Escreve Jeregotango. Alanzão também não, Zerão você também não. Você é feio. Caraca, Cadu. Mas olha o intermecido, né? O dia mais feliz canta nas montanhas. Oi? O mexilhão feio, né? Coloca o mexilhão feio. Foram diversos por enquanto, meu lindo. Pô, quando vocês matarem o tubarão, sabe o que vocês fazem? Pega só as carnes e não pega a cabeça, que ele demora mais pra dar respawn, mano. Uai, isso? Quem que falou isso? É, mas mesmo? A gente precisa da cabeça do tubarão pra fazer adubo. Quem falou isso no chat, hein? As vozes da cabeça dele falaram com ele. E disseram. Não acredito em mim, mano. Ô, onde é que eu boto areia e argila? Ai, minérios. Vai abrindo todos ali. Que você areia não é minério. É sim, é o minério da família Asteriópolis. Ah, é que eu não organizei ainda, tá um pouco bagunçado, só fiz os baús já ainda. Já arrumei. Ah, obrigado, viu, senhor? Tá, bora então? Alguém pode botar o barco? Pode. Levantei as âncoras. A gente tá indo na base do vento ou na base do... Do vento, por enquanto, pra não gastar o motor. Ah, então beleza, mano. Né? Esse barco tá afundando, hein? Aí, ó, o objetivo é expandir aqui o barco, aumentar, botar o sofá do Cap lá na pompa. A pompa? É na pompa. Você vai passar do ponto aí? Ó, botei umas tilápia cozida no baú, tá? Vou cozinhar tudo aqui. Lingote, paca. Madeiras e pedras. Sementes. Vou deixar um baú de sementes. Sementes e flores. Finalmente falha a verdade de que árvore você nasceu. De sementes. Onde veio, de onde apareceu. Tá andando, mas tá meio devagar, né? Então, mano. Também tô achando. É, mas tá na direção do vento. Sou pescador, é paz e amor. Vai pegando os bagulho aí na frente. Rede no mar. Pô, a gente precisa de mais rede nesse barco aí, não? O mar tá bom. Volta. Só mas... quero meu cantinho pra surfar. É, é que as redes quebrou. Ah, eu botei coisa pra fazer aí, ficou pronto? Não vai. Ô, sereia! Ah, pois é. Viu como é bom? É bem ruim mesmo, viu, Cap? Gente, eu tô morrendo de fome, eu não vi, meu Deus. Cara, acaba muito rápido a fome nesse jogo. É meio chato isso, tem que ficar constante. É muito ruim, mano. A gente tem que fazer uns pratos, será? Então, mas tem uns pratos que tem que fazer uns pratos. Não, tem, ó, tem prato que... Eu peguei um prato num baú que me deu, tipo, 25% extra de bagulho, aproximadamente. Ah, é? A gente tem que fazer uma cozinha, uma panela, tem que fazer uma cozinha nesse barril aqui, nesse barco. Faz o cooktop, mano. Vou fazer, né?
Eu tô pegando a caixota aqui. É o Cocking Pit, na verdade. Porra, não, é o Cocking Pot. É o Cocking Pot o nome. Cocking Pot? É o que tá escrito aqui. Vou fazer aqui, como é que faz? Você bota o Cocking Pot aí na tua casa, Paulo? Ó a baleia na fronte! Caralho, a baleia! Barra de metal, preciso de duas, um parafuso, quatro gosma. Tá bom. Deixa eu ver. Nossa, quem vai ser o cozinheiro oficial, mano? Nossa, baleia, eu vi, a baleia! Se a baleia cair em cima do nosso barco... Eu não tenho vara pra pescar, não tem como. Eu posso ser o cozinheiro oficial. Você quer pescar baleia? Ah, matei ela. É arpão, é arpão. Alguém tem uma gosminha aí? Porque faltou uma gosminha. Não, se eu não tiver no baú... Eu tenho. Você matou a baleia? Matei, peguei muita carne. Um parafuso, como é que foi o parafuso? É mentira. Churupupu. Mentiroso. Gente, o barco... Churupupupuru. Eu tô tentando matar o tubaralho. Cara, eu tô tão focado que falta já tinha fazer uma gosminha pra fazer a panela. Uma gosminha. Boa. Eu tenho no meu bolso. Pega minha gosminha, Já fiz. Peguei a gosminha do Alan. Nossa, mas... Ah, é isso aqui que tinha antigamente, que não tinha mais, agora tem. Aí tá um nome diferente. Ah. Onde é que eu coloco, Fal? Cara, por enquanto, qualquer lugar tá, mano. Na parte de cima, né? Na parte de cima, então, capê. Porra, mas daí fica o churrasco embaixo e eu... Não, leva tudo pra cima do churrasco, então. Leva tudo das comidas pra cima. Pô, meti logo duas varas de pesca. É porque não tem espaço embaixo, mano. A gente tem que expandir, pegar madeira e plástico. Tô solando o tubarão. Ah, eu tô pescando porque é com as carnes, mano. Então, eu tô solando o tubarão já pra pegar. Agora a gente tem que colocar as receitas ali. Faz carne de tubarão pra nós, galera. Ó, oh, descobri uma flag. Não pega a cabeça, não. Aí, pega a bandeira cabeça, de bandeira. Mais. Não peguei. Boa. Não, mas boa, pegar. Boa, boa. Ah, também não tá precisando de cabeça agora, né? Tem oito. Por que a gente vai fazer a cabeça? Cabeça, ombro, joelho e pé. É que aí o corpinho dele fica boiando, né? É verdade. Acho que ficou meio ruim aqui, Falma. Eu botei ali e qualquer coisa eu quero você muda uma cozinha, lá. Gente, nesse barco. Confio no seu potencial. Coloquei, já tá lá. Não sei se tá num lugar bom, mas tá lá. Tem que pegar a receita. Onde é que tá a receita que tinha? Vou botar ali. Tem uma de sushi ali. As receitas tá nos baús. Diversos? Tem que estar no diversos. Ih, não tem nenhuma aqui. Tem uma sim, cara. Tem uma de sushi em algum lugar. Aqui, Red Melon. Sushi. Mas tinha mais uma receita. No baú de diversos tem uma. No baú de diversos tem a do Red Melon. Vou colocar lá. É esse mesmo. É. Quero te dar. A cabeça do dinossauro sem querer. Quero te dar. Ô, Cap, você vai ser o cozinheiro? Eu sou o cozinheiro. Cap roubou minha posição de pescador. Vai fazer. Mas eu tô pescando, né? Pense nisso. Mas você cozinha o pão. Ó, faz um bolinho. Ah lá, e tem receita aqui já, tá? Tem receita. Tem um suco de melão vermelho. Vermelho? Vermelho. Vermelho, velho. Olha quanto pau aí flutuando. Pega aí, olha o tanto de madeira. Ah, pera, a cabeça tá comigo. Vermelho, vermelhasco, vermelhosco, vermelhão de vermelho. Quero te dar. Ô, gente, presta atenção onde vocês estão colocando o negócio, porque estão colocando o baú errado, daí tá dando uma confusão aqui na cabeça. Como assim? Tá desorganizado? Quem desorganizou o baú, Cassino? Fora da preda. Tem algo e vidro... Tá cozinhando, Alan? Tá cozinhando? Não tô, tô pescando no momento. Cara, nem não veio tem aqui no cooktop aqui me fazer o bagulho, cara. Cara, eu tô pescando, já que o pescador não tá trabalhando hoje. O Cap tá de folga hoje. Pô, por que tá com um buraco no barco? É porque ele tá em processo de expansão. Onde aí. Onde que é o cooktop, gente? No segundo andar. Uma ilha. Ah, gostei, hein? Tem uma ilha a 800 metros. Depois coloca a coifa pra você botar o presente embaixo aí. Cadê? Onde é que bota as comidas pra guardar, coifa, mano? Como é que cozinha isso daqui? Fazendo comida. Ah, mas eu não tenho ovo, mano. O ovo tem que esperar... Coifa, agora eu entendi. Aqui, ó. Esse que é o problema aqui, ó. Tá vendo isso aqui? Guardem as madeiras que vocês pegaram aqui pra poder expandir no barco, gente. Tem que fazer um pau pra cima e botar o negócio em cima, né? Não? Hã? Pessoal, guardem as madeiras que vocês forem pegando. Tem que virar o barco pra ir na direção do vento. Deixa eu comer uma carne de tutuba quando ficar pronto, senão eu vou morrer. Ai, gente, o barco tá virando, tô ficando muito...
Não, não vira o barco, não. A gente, eu coloquei pra ilha ver a verde. Ai, perdeu então, mano. Bota... É porque tava contra o vento, eu achei que... Não, eu tava indo pra ilha claro verde. O ovo soca a galinha que pega na ilha, viu? É, tem que pegar a galinha e aí a galinha então... bota ovo. A gente faz um cercado e ela bota ovo. A galinha. O ovo da gaivota também. Que galera, eu quero ter galinha, mano. Madeiras aí? Alguém tem madeiras? Eu não sei. O VX pegou um monte eu ali. Eu tenho, eu acho, mas tem madeira lá no coisa, pô. Pega aqui, ó. Não, tem pega zero. Pega aqui, 12. Não tem madeira no baú. Eu tenho madeira aqui também, ó. Ó, vou comer um tutuba, viu? Talvez até dois. Eu vou fazer uma vara de pesca melhor. Vou pegar um e colocar mais um. Vou botar os peixes aqui que tem um monte. Coloca aí que tem espaço. Eu tô pescando um monte, mano. Nossa, ó, faz uma plantação de palmeira pra farmar taba, mesmo quando chegar na meio do mar. Gente, as fornalhas tá parada porque não tem madeira. Alguém consegue fazer a... Eu tenho, já vou botar lá, Alguém consegue fazer a Large Croc Plot, mano, pra gente poder plantar madeira? Large Croc? O que, que é um Large Croc Plot, mano? É um, que é um bagulho de plantar palmeira. A gente planta a árvore, ela começa a nascer, né, pega a madeira da árvore, pô. Ah. Aí é uma boa ideia, hein, pau? Não seria Croc? Cara, você não sabe ler inglês, mano? Nem tenta. Onde é que tem que botar madeira mesmo? Mentira, vai, tenta sim, que é tentando que erra, você aprende. Beleza, Paulo. Não esqueci que você foi muito rude comigo ontem, eu até chorei, mano. Desculpa, cara, eu tava meio oriçado, velho. Eu chorei de rir, mano, hoje na moral. Você tá ainda, você falou pelo amor de Deus. O que você falou mesmo? Esqueci do que ele falou. O tubarão fisgou minha isca! Eu nem sabia que dava! Hã? Tem isca de tubarão, dá pra pescar ele aí. Quero te dar. Quero te dar. Quero te dar. Quero te dar. Um dia mais. Ele. Até o peixinho pronto aí. Tem, eu já comi um aqui. Pode comer aí, mano. À vontade, avonço. Cara, esse jogo é tão gostoso de jogar que você, tipo. Ele tem uma. Ele passa uma vibe de paz, olha, né? Olha, acho que ainda passa. É que ontem a gente tava oiçado, né? Hoje a gente tá como? Bem. Cara, né? Vou falar real. Ontem eu dei muitas risadas, mano. Eu também dei. Faltava uma máquina de clipes ontem, mano. Tava, mano. Ontem o cara me xingou que eu nunca vi antes, mano. Eu fiquei até chorando de rir, porque eu não tive reação, mano. Eu não xinguei, só falei, não me enche o saco. Me xingou, você falou muito. Cara, eu quero rever, mano, aquela parte. Eu esqueci ontem, eu tava com tanto sono que eu nem revi, mano. Storm, já vi isso, mano. Eu só saí do mar, eu vejo. Parece surreal. Provavelmente eu vou esquecer. Surreal, eu falei que eu vejo, mas eu falei que eu vou esquecer, né? Então talvez eu deveria subir agora, mas tem tubarão. Tubarão me morde. Multiverso. Com essas redes aqui tão top, hein? Sempre um monte de coisa. Tem que arrumar, inclusive. Foi irônico ou tá top mesmo? Não foi irônico, hein? Ah, não. Só pra saber. Foi uma pergunta genuína. Sim, sim. Ele não é muito importante, não? Tem que precisava mudar de lugar, né, mano? Tem paz até você chegar nas próximas fases. É sério? Ah, não dá spoiler não, mano. Não dá spoiler não. Cara, vocês viraram o barco, é impressão minha? Sei não, eu não mexi não. Eu também não mexi não. Pô, oh, quero... Como é... que precisa pra craftar o crockpot, mano? Que é o crockpot? Que eu não sei lá, o Falco falou isso. Eu falo, o que é o crockpot? Eu já não fiz. O Cap já fez. É a Cap planta já da fez. Panela, gente. Ah, não. Deus. O crockpot não, é a plantação que ele tá falando. Outra é, pra, coisa. É a plantação era bom grande que ele quer. Prega e parafuso precisa. Calma aí. Vou pegar o parafuso aqui e vou fazer. Ah, eu sabia fazer. Acho que a gente descobre os itens junto, não é? Não precisa... Qualquer um pode fazer. Onde é que tá a corda, mano? É que não dá pra explanar, senão... Falta a tábua só pra mim. Alguém tem pau aí? Sai na live no YouTube deles. Explanar o quê? Explanar o quê? Vem aqui. Explanar o quê? Ó, gaivota, não espanta ela, não. Quer dizer, não pode explanar pelo jeito. Não espanta ela, não. Quanto aí vai poder plantar... Dá um pau só. A gaivota não espanta, não. Não, mentira. Quatro eu preciso. Gente... Oi? A gaivota não espanta ela. Onde que a gente vai botar a plantação de árvore grande? Ela pegou meu pau. Cara, pronto, por enquanto... Acho que num canto, né? É, aí... vou ter aqui no canto que é o que dá. Boa, agora boa, tem que plantar uma árvore grande aí. Cadê as sementes?
Não, espanta gaivota. Semente de palmeira. Relaxa, VX, ninguém vai espantar gaivota, mano, eu acho. Preciso de um negócio daquele. Onde é que tem ovo? Não tem ovo. Ovo não tem, né? Não tem, mano. Pronto, reguei a salmente. Pô, a gente tem que focar aqui bastante também em fazer... Como é que é o nome? Fazer... Capturar os animais, mano, pra, tipo, cuidar deles, tá ligado? Sim. Gente, o barco... Ah, tá ali, caramba. Achei que era uma ilha. Eu ia falar que eu cheguei numa ilha, mano. É o barco. Nossa, essa mãozão grandão, né? Esse aqui era grande. Pô, acho que vale a pena fazer mais um da palmeira. Eu amo café, aqui, ficar sem já é brabo pra mim. Mas aqui também. Fazer uma janta. Planta uma palmeira aí, mano. Como é que tem uma seta no nosso barco, mano? Contando é pra frente. É o barco. Né? É o barco. Ah, tá. Como é que fala? É um projeto de barco. Já faz essa thumbnail que eu tô chegando. Gigante, uma ilha gigante na nossa esquerda, noroeste. É essa ilha mesmo que eu tava querendo ir. Ai, vocês estão virando o barco, eu tô indo, vocês estão virando. É a ilha que vai ter o peixe explosivo. Ou que vai ter os bichos também. Urso? É as ilhas verdes que tem os peixes, né? Pô, essa ilha parece boa, hein, porque ela é... Ela é. Eu tô triste, eu tô triste. Está triste. Falco, por que você não bateu o jogo em português, mano? Eu nem sabia que tinha português. Ele, o cara falei falou ontem cara. Pra você, nossa, você falou, é verdade? Três vezes, talvez, eu tenha falado. Pois é. Como é que bota? English, português. Yes. Eu tô com sede. Ah, era sede, triste. Não, não, você não tava triste, não. Melhor, né? Bem melhor, bem melhor. Cara, tá jogando 50 horas com o jogo em inglês, mano. Quero te dar o dia mais feliz. Oh, pesquei pra caralho. Olha o tanto de peixe que a gente tem extra aqui, na moral. Beleza. Eu não entendi, Cap. Coloquei uns 10 aí. Ah, eu coloquei 12, pelo menos. Ah, então tá bom. Eu coloquei 13. Bom, eu deixo. Ah, eu aceito que você botou 13. Eu botei 14 mesmo. Eu botei 15. Eu tô competindo, eu só botei 16, mano. Tá bom. Não é, eu botei. Eu fiz o barco. Não vou mentir também. É. Abri um presente, vamos ver o que veio. Pintura, alguém quer dar uma pintada? Não. Cara, eu vou deixar todas as churrasqueiras aí junto, aí em cima, porque aí vocês fazem as comidas mais rápido, faz tudo de uma vez quando for botar pra fazer. Pode ser? Acho que esse barco já tá pequeno, viu, pro tanto de coisa que a gente tem. É, tem que tá na hora de... Nossa, tá na hora. Gente, eu quero muito fazer a banheira de madeira, que parece muita banheira. Ó, tem um geral, salmãozão, vou guardar aqui, tá? Eu acho que eu vou morrer, gente. Acho que eu vou morrer. Vai não. Por que gente. O barão me abandonou, graças a Deus. Mano, onde é que foi para a água? Gente, vocês estão... Em volta do barco aí. Vocês estão pescando, mas vocês não estão cozinhando. Claro que tem um salmão gigante lá. Sempre que eu vou aí, eu coloco para fazer o bagulho. Eu cozinhei os negócios. Tem um salmão giga ali no meio do negócio. Oh, acabei de botar 8. Mas cadê a água? Onde é que você botou a foto? Ó, casco de sal. Tá aqui na ponta, ó. Ó, lanterna caralho. De metal. Gente, puxa aí a âncora, tá? A âncora, se quiser. Baixar a âncora, soldados! Marujos, piratas. Marujos. Você abaixou já? Gente, eu queria dizer pra vocês se vocês entenderam o plano. Não. Ó, eu vou juntar, vai ficar tipo um barco, tipo, a ponta vai ser tipo uma ponta de uma flecha, tá ligado? E o nome do barco vai ser ponta de flecha? Uai, Fal, mas o barco não é o barco tradicional lá? Ele não. Tem a ponta de flecha já, não é? É. O tradicional é... Vai chamar ponta de flecha? É verdade. Mel, achei mel! Mel? Mel é bom, tem, é importante. Tem com a rede, tá? Abelha, tá? Dá pra pegar abelha com a rede. Mas cuidado com aquelas bicas. Como é que eu vou capturar? Capturar. Vou pegar. Ela quero te dar. Abelha? Abelha? Dá pra capturar abelha. E mais o que, que a gente faz? Dá pra gente criar mel em casa? É. Sim. Sim. Então, mas a gente tem que fazer rede. Vocês têm como fazer rede? Eu não tenho. VX. Nossa, quanto você vai fazer rede, né? Uai, mas eu tô aqui pegando recurso. Então, mas cadê rede? Aí, eu também tô...
Então, mas coloca, cadê a rede? Lá onde que é que faz rede? Fazendo os metal, ué? Onde que tá a rede? Isso que eu quero dizer. Onde que tá? Calma, calma, deixa eu olhar. É na parte 3. Cara, vocês estão entendendo o que eu tô fazendo? Hell Grand, obrigado pelo... Um parafuso do... O tubarão tá comendo as redes, velho! Ah, mano, tá merda. Cara, o tubarão tá comendo todo o barco. Eu falei pra colocar uma proteção na rede. Cara, mas pra botar proteção precisa de madeira. Não tem, mano. Não tem madeira. Cadê? Quem plantou a palmeira, velho? Minha terra em Palmeiras, onde canta o sabiá, as aves que aqui gorjeiam, não gorjeiam como lá. Pegar uma receita, lá no alto daquele morro, tem o rosa me comicheira. Pé de rosa. Gente, tem urso nessa ilha. No alto é, urso cume, mata, hein, mano? Cuidado. Plantei uma roseira. O vento no cume bate, a rosa no comicheira. Boa. Como é que é? Salpicos no cume caem. Essa é a ilha principal, eu lembro desse urso. Ou é outro urso? Pô, tem um carrinho de mão na praia, velho. Por que, que tem um carrinho de mão aleatoriamente no bagulho? Não, essa não é a principal, não. A principal é gigantesca, tem um monte de torre. Dá pra pegar recursos. Ai, ai, foi mordido pelo tubacão. Tem urso mesmo, caralho. Cachorro do mar. O Alan. Essa era a ilha do urso, já lembrei. É a ilha do urso. Não, não, mas tem outro urso. Não, é só uma ilha, na verdade, mas não é a do urso. Certeza, cara. Pô, absoluta, parece... absoluta. Gente, alguém memória. Consegue pegar pedra aqui? E dobradiça? Tem uma galinha de Angola aqui. Olha as beias. Eu tô indo pra ilha aí pra pegar... Não pode, né, mexer nesse negócio da abelha, árvore, né? Mano. Ruim, madeira. Né? Cara, pode pegar o mel, mas elas vão te picar. Porque elas picam. Gente, alguém vem aqui, tem coisa aqui. Ô, quem tá batendo no urso? VX, entra aqui dentro dessa caverna. Tem uns itens aqui dentro da caverna. Não, tô com medo. Tenho medo de abelha. Vocês viram que tinha um barril aqui, uma balu? Mata ele! Matamos o urso aí mesmo? Metal matamos. Precisa de metal. Sério? Deixa eu só ver a mensagem assim. Do Storm antes que eu me esqueça. É, o VX matou enquanto eu assisti. Ursinho Pu, né? Aqui. Pronto. Ah, tô vendo aí vocês com uma lanterna. Ei, tem outro! É o pai! O pai! Ah, mata! É urso, mata também! Nossa. Irmão urso! O pé tô chegando, na estrada, tô chegando! Eu vou botar. Ele vai vir em mim. Travei ele na árvore. Ele correu. Como você travou ele na. Kenai! Morreu, pega aí. Boa. Peguei aqui. O pé na estrada, eu vou voltar. E não era hora de... Eu gostava muito de irmão urso, velho. Era muito bom. Oh, tem abeia. Tem um monte. Fez a rede? Eu não tenho recurso. Então, lembra que a gente morreu muito pra esse urso naquela vez? Mano, o urso é muito hardcore de matar. Tem que fazer muita flecha. Não, não é esse urso não, cara. É não é esse aí não, esse aí é o facinho, mano. Gente, cadê o nosso barco? Onde vocês pararam o barco? Tá na ilha aí. Eu vou morrer de fome. Não, eu imagino que esteja no mar. Eu peguei pinha, eu peguei pinha. Do shopping ali, velho. Ah, tá. Nossa, vocês pararam ele longe, né? Quem parou não foi eu, não. Quer dizer, foi eu, mas alguém falou pra parar, eu parei. Falou pra parar, parou! Tem como comprar uma bússola, estrada, eu queria muito uma bússola. Eu vou voar. Pô, tem umas receitas aqui pra comprar, mas o que é esse cubo de lixo? Como é que faz cubo de lixo? Tem que ter a lixeira lixo na... e o reciclador. É só botar os itens tem lá. Tem como pescar então peixe fazer, lendário né? Pra vender, mano. É, eu que sou o pescador. A galinha, a galinha! Vem, vem. Isso. É, boa. Eu não vou falar mais nada, porque eu acho que preciso, né? Cara! A sanidade acabou, né? Zero de sanidade aí. Desculpa, tá desculpa. Jogo dado, você ficou louco. Fala cara, nada, não eu fala. Eu errado na história, né? Mano? É, não fala, mano. Você não tem que falar minhoca lá. Mandou calar a boca de novo. Ô, cadê a aguinha? Cadê a aguinha? Onde é que vocês botaram tomar água? Já achei isso? Bota na ponta do barco pro tubarão. Boa tardinha, chat. Minha cabeça... É, Paulo, isso aí foi uma mancada sua, viu? Desculpa, perdão, gente. Bom, tudo bem, eu também não pensei nisso, né? O tubarão comeu, inclusive, viu? Só pra avisar. Comeu, sim. Pô, peguei no faravos aqui. Levei picada, levei picada. Calma aí, calma aí, calma aí. Ó, levou a picadura. Picadura aqui que tá doendo. Ô, gente, aqui não tem o peixe explosivo, e agora? Mel. É, essa ilha aqui, acho que tem que ser a ilha que tem o passarinho, mano. Ó, aprendi a fazer verdinho. Não tem quer? Mesmo? Tem um bicho aqui. Verdinho. Que bicho é esse? E isso, Alan? Ah. Pô, vambora dessa ilha, mano. Não gostei dela, não. Não, bicho não. Não as árvores não dá pra farmar. Caralho, achei que era um peixe. Não, viu? Tem a pinha não gostei também, dessa mano. Ilha, não. Não dá pra farmar as árvores. Vou pro barco.
Bora, bora, merda, todo mundo? Eu achei que ia pegar um monte de madeira, peguei bosta, né? Duba! Duba! Ele mandou duba. Duba, duba, duba. Calma, não cresceu essa árvore ainda pra comprar ela? Pra quê? Comprar ela? Você quer comprar uma árvorezinha? É porque esse coqueiro, achei que ele já tava no maior, tá ligado? Mas não tá não, aparentemente. É, tá não. Quando tá... Cara, tem carne de urso. Pô, faz mais um baú pra nós. Tubarão, nossa. O mel vou guardar no outros aqui, por enquanto. Eu botei no plantas o mel. Plantas? Vou botar tá. Uns bits pra fazer é, aqui. O mel é uma planta, se parar pra pensar. É, nasce em planta, né? É. Botei uns bifão pra fazer, uns bifes de urso. De urso? Yoga. De urso. Vou pegar aqui, eu vou colocar... Ô, gente, eu vou colocar tesoura de tosa numa caixa aí. Onde tu coloco, hein? Diversos. Hã? Diverso. Vou colocar uma tesoura de tosa. Vamos, aí, vamos, tá todo mundo aqui. Vou erguer o barco, hein, mano. Onde é que eu coloco o couro? O couro? Ih, o vento tá pro outro lado, mano. Aí, ó, vê quando se eu falar. Uma ilha da quando hora aí. Vê quando se eu falar, imagina. Alguém direciona o barco aí pro vento. Vamos pegar um pouco de madeira, VX? Vamos andar no mar. Dá muito mais madeira do que mas na... Mas vai em direção à outra ilha, que tá muito longe. Não? Não, pô? Cara, eu prefiro pegar madeira isso pra terminar essa parte do barco aqui de baixo e ficar livre e fazer o segundo andar, mano. Mas então, então... Precisa, né, dar uma... andada, mas a gente outro aproveita e já entra em volta da ilha principal que a gente precisa fazer a missão, né? Pra quando o Galaxy chegar, a gente tá a um pulo. Não, são 5 horas, mas o Galaxy falou que chegava 5, cadê? Deve tá chegando, então, deve eu tá chegando. Eu acho, Paulo, que a gente mais devia virar... Uns provérbios diferenciados, parece Chapolin, mano, falando. Não, cara, é porque eu fui na direção do vento só. Eu pus pra ir na direção do vento pra não ficar parado andando de marcha lenta, entendeu? Não vai ficar parado, relaxa. Não, vai ligar o motor? Chegar lá... Mas você vai ligar o motor? Se ligar o motor, vai gastar combustível. Não, vai não. Confia. E essa ilha, se for do urso, vou ser honesto, vai precisar de todo mundo ter arco e flecha e muita, fazer bandagem, essas coisas aí. Deixa eu dar uma volta na ilha aqui, assim. O barco tá andando? Passou, tá. O pé na estrada, eu vou voltar. Além das montanhas. Chegou mais um gerego, Tango. Ah, eu quero uma cozinha, tá? Minha cama vai ficar muito boa tarde, Falzinho. Gente, tem água aqui? Mas é legal que as pessoas... Boa tarde, Raikades. Tudo bem? Como é que você tá? Obrigado pelo sub, viu? Olha os olhos de coração. Vai dormir. Mano, o barco tá parado, cara. Ah, é. Tem um monte de coisa pra aprender ainda. Não tá parado. Não tem tanto, na real. Não tá andando. Mas ele é devagar mesmo, porque só tem uma vela e tá muito grande, mano. Bora fazer uma mais vela, então? Eu preciso de lã. Faz mais umas duas velas, então, VX, pra nós? Lingote. O que precisa? Vela, mano. Ah, precisa de muita tábua. Mano. Bom, só falta a tábua. Se tiver tábua, dá pra fazer duas velas. Mais uma, pelo menos. Faz mais uma vela, cara, então, a gente não aprendeu a fazer o rio combustível, não? Faz vela aí, mais uma ou duas, mano, pra poder andar um pouco mais rápido. Vocês pegaram o mel e pesquisaram o mel? Uma ou duas velas? Pesquisaram. Quem pesquisou o mel, mano? Uma ou duas velas? Você quer 100%? 100%. Sim. É só pra gente deixar rodando aí, caso cabe combustível, aí pelo menos roda mais rápido com as velas, se pá. Eu preciso de 3 madeiras pra fazer outra. Já fiz uma. Ah, já peguei aqui, calma. O pé na estrada, eu vou voltar. Todo mundo aqui é capitão. Todo mundo é capitão? Todo mundo é capitão. Tem uma ilha ali na esquerda. A gente já foi nela? Na esquerda?
A gente acabou de sair, né, meu príncipe angelical, não? Ou é outra? Ah, não, da esquerda já vi, não sei, mano. Ah, tem árvore lá em cima, eu acho que não, né? Ó, fiz duas velas, onde vocês querem as velas? Aqui em cima, uma do lado da outra. Nossa, mas daí vai ficar muito espaço, né? Aí, né, mano? É... Coloca uma lá na frente, que nem bota uma... Bota lá na frente por enquanto, pirata, depois tá nós muda, é? Bota aqui na frente, depois nós muda. É que vai tampar a visão. Caralho, ele colocou na frente do... Meu Deus! Aí, ó, três velas. Não tá fazendo nada. Caralho, velho, pelo amor de Deus, mano. Aí fica muita coisa num lugar só aí, né? Cara, vocês que vamos quiser, focar em pegar madeira. Mano. Vamos focar em pegar madeira, a gente expande. Acho que nem... É, pega madeira. Agora tá mordendo! Ai, eu tô sem pau. Ai, quebrou mais uma rede, mano. Já... Putz. Eu já falei pra colocar o bagulho, velho. Pra colocar o bagulho, precisa de madeira, cara. Pô, eu tenho 20 madeiras aqui. Faz o seguinte, mano. Vou fazer o seguinte. Vou salvar isso aqui. Vou transferir pra frente. Pô, cortaram a árvore já. Eu cortei e plantei outra. Você regou? Cortei, plantei outra e reguei. Boa. Ai. Tá. Eu tinha cagado tudo. Ai, skill, mano. Sol. Ai, skill. Vocês removeram as bagulho? As redes? Tô foram do outro lado aqui, ó. Opa, não, agora mas... ficou uma merda, hein, mano. Você acha? Não entendi, deixa eu... Morreu, hein? Pegar a madeira com... Eu acho que o pai pega, mano. Deixa pro pai. O pai tá pegando. Você é pai? Sou pai de pet. Também sou pai de pet. Pet Covid? Gente! O cara é muito FIFA, né, mano? Na moral. Muito fifeiro, mano. O cara conhece todos os jogadores de futebol. Ô, gente, enche aqui a água aqui. Que eu... meio que peguei aqui. Gente, o barco tá debaixo d'água. É as ondas. Nossa, mas tá muita onda, né? Nossa. Olha a onda. Tá brabo. Olha a onda. Vou te pegar. Enchi a água. Com o pé na estrada. Uma ilha zona com bastante metal aqui, ó, já. Tô tocando uma música. Nossa, é muito metal. Muita areia. Ih, acabou o meu. Ai, tubarão, filha da puta. Não ia pegar as abelhas? Ah, eu não fiz o negócio de pegar abelha. Porque... Hora de explorar. Hora de explorar. Solta a âncora! Solta! Tem uma túnel embaixo da praia, viu? Só pra avisar vocês aí. O quê? Um túnel embaixo da praia. Onde? Ah, foda-se, mano. Não cadê o túnel? Eu não tenho. O túnel pegar umas embaixo da praia. Que eu tô precisando. Embaixo da areia, mano. Eu acabo cortou meu negócio, eu não consigo mais pegar coco, né? Ficou tudo aqui. Dropou coco? Bom, pelo menos quebrou aqui meu tem martelo, árvore. Mano. Você foi na túnel? Não fui ainda, mano. Eu vou, hein. Tô aqui. Eu vou, hein. Eu vou, precisa hein. Do respirador ou não? Eu vou morrer pro Tubas. Não morre. Precisa nada. O Alan faz fake news. Mais uma mordida, eu faleço. Eu prefiro que você ache que precisa do respirador e fique vivo do que precisar de verdade você não ter e ficar morto. Pense nisso. Hã? Você quer usar meu chapéu, Alan? Cara, o que vocês estão falando, mano? Você quer usar meu chapéu? Não. Sobrou madeira nessa ilha aí, mano? Não. Sobrou madeira nessa ilha? Sobrou não, falou. Sobrou. Tudo. Não sobrou, Cap. Tem tudo. Muita aí, Cap, pra doar um pouco? Ó, eu vou pegar eu mais tenho 16 algas. Mais um. Preciso de alga, né? Pra gente fazer as gosminhas. Fazer corda também, precisa dos... Coloquei palmeira. No baú. Boa, yes, garoto. Yes. Oh, você viu palmeiras, mano? Eu vi. Eu vi, hein, mano. Jogão, hein, mano. Você viu que o Rony eles, né? Fez gol de bicicleta? Finalmente, né? Só ver jogo bom, pô. É, infelizmente eu não sabia que tava tendo jogo, só vi que os The Boys estavam lá mesmo. Eles estavam com a camisa do Palmeiras, mano.
E agora, Alan Palmeirense. Teve jogo, eu não sabia não, mano. Vocês não são palmeirense? Não, mano. Não vou nem responder. Vambora, vambora dessa ilha aí? Ou tem muita coisa pra pegar ainda? Olha, tem... A caverna já foi, já? Olha, eu queria só o peixe que explode, mas infelizmente não tem o peixe que explode, então a gente fica triste. Eu acho que só na missão, hein? E o Galagol? Já são uns 5 e 10. Tá atrasado, hein? É, o Galagol tá atrasado, mano. Atrasado. Tá atrasado. Olha, gente, se ele vai eu sair acho de que... lá 5, ele teria que falar 5 e meia, não 5. É, às olha, vezes ele pode ter se equivocado. Eu acho que a gente já devia ir em direção à ilha, porque vai demorar, velho, pra chegar lá. É 2 quilômetros. Então bora, bota na direita. Ah, mano, é problema. Bora então, bora então. É, a gente esperou, né? Não dá pra falar que não esperou, né? Ele falou também que não se preocupava tanto. Já jogou também, né? Você que não jogou, né, Paul, com a gente. Cara, eu fiz até a ilha, não vou falar pra não dar spoiler. É que vocês não jogaram, né, mano, depois que não, eu fiz com você também, eu fiz com você. Lembra? Deixa eu ver aqui na... O problema. Tem duas... Alguém mudou o... O quê? O código? Que código? Porque tem duas ilhas. Tem que pegar bastante sucata, é o mais chato de ter. O código é... Ah, é verdade. 684. A gente não pode esquecer de pegar a sucata, mano. Não tem duas ilhas não, louco. É uma ilha só. Tá duas ilhas. Só uma pra mim. Duas ilhas azul. Não, pra mim só tem uma. Bota aqui o... É reto, reto, reto. Reto mesmo? Reto direitinho. Não cresceu ainda o pinheiro. Ó, ó, pronto, pronto, reto, reto agora. Tá na reta do vento? Putz, tá contra o vento. Só vai. Deixa que durma! Abaixa a vela que o vento tá contra, né? O cara, mano. O vento tá contra, não tá não? Quer ligar os motores? Deixa eu fazer um teste aqui com a bateria. Por que não tá funcionando? Com pé na estrada. Eu quero muito saber como é que funciona esse reciclador, mano. Será que não é nesse negócio que a gente faz o lixo pra usar na loja? O cubo é, lixo? É, sim. Pior que é, eu quero saber muito. Ai, tem que pegar bastante sucata. Eu vou no banheiro, já. Mas... Oh, vou no banheiro e já volto. Vou no banheiro, gente. Vai lá. O quê? O quê? O Falfa fazer isso. O quê? Você já viu isso? É do... O quê? Desencanto. O quê? Desencanto? É, encantou. Nunca viu desencanto? Eu, não, já vi encanto. Encanto nunca vi, não. Desencanto. O quê? Cadê o Cadê o Galaxy, mano? Deixa eu olhar no meu bolso aqui. Cara, mas sabe o problema do barco ser estreito? É porque a gente não vai capturar falta tanto espaço. Item. Não, não vai capturar tanto item com a. Com nossos rede, entendeu? Ele cara, tinha então, que ter umas asas igual avião, porque aí as asas capturariam. Umas asas, então. Tipo o foguete. Mas aí se move tem o barco do One Piece, mano, sabe? Isso é. Não sei. Mas aí tem que ficar cuidando. Toma mordida aí, toma moide. Eu só ignoro esse tubarão, eu tô um pouco me fudendo, mano. Faz porra nenhuma esse bicho. Só morde, né? Só. O Galaxy tá bom, então. Aí, ó. Chegou? Ei. Ah, nossa, chegou mesmo? Foi parecido. Por um segundo eu achei deu, que era. Deu pra... Deu pra... Era. Era. Faz de novo, faz não. De novo. E aí? Não, agora foi o Ronaldo. Não, agora foi o Ronaldo, velho. Ronaldo Fenômeno entrou aqui, mano. Ronaldo Fenômeno esse daí, mano. Essa ilha na direita ali. Ei. Ei. Ó, ó, ó. É o Cruzeiro agora, é o Cruzeiro. A gente vai ser... Compramos o Cruzeiro e... É verdade, né? Fazer Maria Gabriela. Gente, eu vou morrer. Pô, ele faz live agora. Será que ele quer fazer live comigo jogando Raft? Quem? Perguntar pra ele. O Ronaldo perguntou. Fenômeno? É. Que
Que isso, Alan, seu grosso. Será que ele quer jogar um Rocket League comigo, mano? É futebol, mano, né? Imagina entrar... Pô, mas eu não consigo, como é que eu vou na bola? Por quê? Cara, com você imitando ele, acho que não. Mano, o Alan imitando o Galaxy parece o Ronaldo Fenômeno. Ele imitando o Ronaldo Fenômeno parece a Marília Gabriela. Agora tenta imitar a Marília Gabriela. Vira o Galaxy. Boa tarde. Hoje eu tô aqui com ele. Eu sou depois da Argentina. Lembra, lembra? Lembrou, lembrou. Para, cara. Olha tu, eu não tenho lança. Que bom, né? Pô, mó rolê fazer arco e flecha, hein, mano? Mas vai precisar... Caralho, faz logo... Não, eu já tenho arco e flecha, mas o problema é que ele quebra, né? É, tem que reparar os itens antes deles quebrar, que aí custa menos. Dá pra reparar? É mentira do falso, né, mano? As tábuas caiu no chão aí, Fal. Você tá cheio de tábua? Me dá que eu vou expandir. Toma. O VX tá de toquinha, o VX tá de toquinha! Eu tô, mas ninguém olhou minha toquinha, mano. VX, todo mundo já viu, mano. É que o Fal tem, sei lá, mano, o que que ele tem, viu, mano? Eu voltei, eu tava no banheiro, não tinha visto, perdão. Desde ontem ele tá com a toquinha, ô príncipe. Ah, é? Eu não vi mesmo. Oi, Cap, desculpa, Cap, eu não ouvi, mano. Você pode repetir, por favor? Nossa, não. Agora eu tô com arco e foda-se, mano. Então não repete, ó. Gente, tá me ligando aqui no meu... Eu adoro Fal Grosso, mano. Fal Grosso é o bom. Caraca, vocês fazem de propósito, né, mano? Pra ver minha grosseria, né? Ô, tão me ligando aqui no meu celular e tá escrito golpe. Será que eu atendo? Atende, pra ver o que é. Vamos dar um golpe no golpista? Dá um golpe nele, mano. É. Cara, tá muito devagar o barco, mano. Eu tô achando isso. É verdade, tá escrito golpe, velho. Atende ou não, velho. Por que tá escrito golpe, cara? É porque eu tenho um negócio que fala, entendeu? Ah, tá. É reportado pela comunidade e então. Tal. Os telefones que fica te ligando. Mas se a pessoa mudou de número e agora não é mais golpe? Alguém que, é que fala sede. Que deu na Mega Sena, mano. Então não era assim, melhoraste. Ué, pera. Aí continua sendo golpe. Ah, mas golpe ele ganhou caralho. Mesmo na Mega cara, Sena. Cara, o barco está oficialmente como é que eles parado. Comunicam, né? Não comunica, né? Você tem que ir até lá, né? Quem ganha? E se você ganhar e você não viu? E como é que é o processo de ganhar na Mega Sena, tá ligado? Não sei, nunca ganhei. Nem eu. Meu pai ganhou uma vez. Você joga lá e aí, eles falam, como é que alguém liga pra avisar que você ganhou? Você tem que ver se você não vê que você ganhou, tá ligado? Você perde. Cara, isso aí você perde, né? Você tem acho que 90 dias pra ninguém resgatar. Ninguém avisa. Assim. Não, você perde mesmo. Avisar, mas você tem que saber, né? Isso é maldade. Como você sabe é maldade. Você ganhou? Maldade, o cara já ganhou o dinheiro ali, velho. Se eu não recebi, se eu não vi, eu não ganhei. Ainda. Hã? É 90 dias. Eu peguei o prêmio, mas eu não ganhei ainda. Digite seu CPF. Você acaba de ganhar um carro. Digite seu CPF. Gente, precisa de madeira. Madeira. Só que você vai aonde? Você vai na Caixa Econômica Federal, aí você pega uma senha pro caixa comum, aí você fala, pô, ganhei na Mega Sena, como é que eu transfiro? Não, você tem que. Você não vai na lotérica. Como é que você fala? Como é que você fala, mano? Mas você tem que ir na lotérica que você ganhou. Só que imagina, você vai com. Será? Mano, não vira não, né? Ninguém não te mata não. Lá e pega teu negocinho na hora, tá ligado? Se você chega e fala que você ganhou. Né? Chega lá e fala, porra. Tiri, ó, tô com o bilhetinho que eu ganhei. Imagina, qualquer um pode roubar da tua mão, te espancar lá e ganhar. Não, mas atualmente o dinheiro, quando é uma quantia muito alta, o dinheiro não cai mais na... Você não sai com uma maleta de dinheiro, tá ligado? Você fala sua conta e depois na tua conta. Entendi, entendi, Chad. Entendi, pô. É mesmo. Será que eles fazem um Pix de 25 milhões? É. Deve ser, mano. É. Pera, guardem você disse... Ah, não, cara. Aceitos pix. Cara, foda, velho. Eu não aguento mais o Casemiro, mano. Eu também não, mano. Oh, pior que eu sonhei com o Casemiro entrando no Discord, velho, pra jogar com a gente, mano. Eu falei isso na nossa live, véio. E ele falava, aceita as pix? É, jogava Fall Guys com a gente. Não sei por quê. Ele tava jogando Fall Guys com nós. Eu sonhei com isso, velho. Cara, sonhou com o Casemiro. O cara sonhou com o Casemiro, mano. Ó, galera, se vocês quiserem ir fechando esse buraco que tá no meio do barco aí... É, você tá fumando isso aí com vocês também. Posso? Você também tá permitido? Tá permitido aí, mano. Então eu fecho, mano.
tinha falado que podia? Quer fazer? Fechar o buraco. Ô, louco, olha só. Pô, mas acabou os buracos. Tá pegando, né? Forma, não, hein? Tá, está. Ô, vou fechar tudo aqui, na moral. Também com tá acabando o plástico? Aqui é muito plástico, filme. Filme, plástico, plástico? Bolha? Plástico? O filme, Calan? Ah, gente, alguém me empurrou. Alguém empurrou. Pô, zero tá com o Ronaldo de calendão, novo também. Calendão. Calangão. Plástico. O plástico chama filme? Filme? O nome do plástico é filme? O nome do filme é plástico? Eita, o plástico tá acabando. Na água, né, mano? O tubacão tá comendo! Ai, bosta, na água, não quero ser mordido, mano. Ou será que é mais fácil o quê? É ser mordido com tubarão ou ganhar na Mega Sena? Eu olha. Tubarão, né? Certeza. Depende de onde você nada, né? Você nada já ganhei piscina, na Mega Sena, é você... mano. Já ganhei na quina. Já ganhei no bicho. Na quina? Na quina só o dedinho. Estou eu com o macaco. A quina que eu ganhei foi lá com a minha testa lá em casa. Olha, botaram a luzinha do Stranger Things, que bonitinho. Ah. Pronto, tapei os buracos do barco, mano. É bem fácil. Sabe o problema? Velho. O barco tá ficando com muito grande. Eu acho que essas velas e os motores não vai dar mais conta, viu? Só pra avisar cada aí. Cada hora é uma coisa, esse cara critica. Não, agora a gente tem que ter cinco motor, mano. Pra fazer o segundo andar. Isso foi apenas só deixando. Não, uma observação. Porra, mano, não, pode falar, fica à vontade. Ih, olha, tentando ajudar todo mundo nessa pode porra. Pode falar, assim, cara, fica à vontade, fala aí, mano. Eu fala necessito aí de tábuas e cordas. Cordas tem aqui. Eu preciso chegou de tábuas. Cena, alguém tem tábuas? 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 Muitas tábuas. O pé na estrada eu vou soltar. Alguém tem tábuas aí, mano? Preciso de tábuas, tábuas. Pra fazer caralho três redes e fechar aqui as redinhas, deixar 100%. Ô, Fal, na moral, o que eu mais... Eu já peguei três tábuas só agora. Cara... Sem querer parecer rude, é claro, mas foda-se. Ô, Fal, pelo amor de Deus, cara, pra que você veio aqui? Fez eu gastar minha energia à toa, cara. Eu não te vi. Puta merda, cara. Não te vi. Ô, tô tapando todo... Ó, tapei todo o buraco do barco, hein. Ó, uma ilha aí, ó, passando. A ilha passando aí na esquerda, ai, um monte de palmeiras lá, mano. Ai. Minha terra tem palmeiras onde canta o sabiá, as aves que aqui gorjeiam, não gorjeiam como lá. Ai, tubarão, mano. Pronto, deixa eu tapar isso daqui. Será que dá? Caralho, mano. As palmeiras quando crescem... Elas não... fogem. Um pé na estrada, eu vou. Pô, tá um barcão, hein? Tá um barcão. Tá ficando bom agora, né, Cap? Fala aí. Vou botar uns guard-rail aqui, né? A baleia! Cara, onde? Tapa esse buraco aqui, mano. Baleia. Aí, olha. Ah, não, é você, onde? Pau, caralho. Aqui embaixo, ela vai me comer. Vou dar uma paulada não nela. Nossa, tem baleia mesmo, ela tá gritando! Ai, ela dá dano! Ah, foi o tubarão. Não dá pra dar dano nela, não, viu? Eu tentei. Ai, cassino, eu botei errado. Puta merda, hein, Fábio? Ai! Cara, se a gente pode andar por cima dessas redes, por que a gente não faz o barco inteiro de rede, mano? Para eu pensar. É verdade. Nisso. É porque dele não flutua, né? Porque vai ter menos áreas de contorno com a área, mano. É, então. Mar, ainda bem que você é físico. Cara, vai ter menos área de contato com o mar, isso que faz flutuar, mano. Já tentou fazer uma peneira flutuar? Não, porque ela afunda, porque a água entra dentro dela. Pense nisso. Cara, você... Pô, oh, baita sabedoria desbalanceada, hein, mano. Feliz ter amigos tão inteligentes assim, cara. É muito bom. É o Galaxy, mano, que são 5h20 já. O cara falou que chegava às 5. Baita sabedoria desbalanceada. 20, né? Aí, ó, ó, falta só um buraquinho pra tampar aqui, ó. Tá quase tampado. Dá pra gente tá zerando o jogo, mano. É verdade. Será que ele mandou um zap? Como é que é? Será que ele mandou um zap? Um zap? Um zapa? Um zap? Mandou um zapa? Mandou nada, mano. Baita sabedoria desbalanceada, hein? Nossa senhora! Ô, Alan! Peguei pastel, Alan. Baita sabedoria desbalanceada. Pediu um pastelzão? Eu pedi um pastelzão. Na verdade, minha namorada pediu pra mim. Ó. Oh. Gente, mano, falta dois plásticos pra eu zerar o barco. Todos os buracos nossa que vocês queriam, eu tapei. É muito grande. Você é o famoso tapa-buraco, hein, Alan?
É, deixa eu tapar teu buraco aqui, mano. Falaram que as velas não precisam mais que uma, que o efeito vai ser o mesmo, tá? Ah, é? Ah, então joga fora. Ah, deram back seat? A vela é o mesmo. Ah, calma, velho. Então você tá falando que três velas é a mesma coisa que uma vela. Para esse jogo, aparentemente é. É, porque se fala três velas, continua vela. Você tem que falar no plural. Velas. Não podem estar mentindo também, né? Não sei. Minerei a árvore do barco, hein? Nossa, olha lá. Desmatei aqui. Como é que planta de novo? Eu não acredito que eu gastei. Pega a semente. Plantei uma pinha. Então eu vou jogar fora essas velas, posso? Reguei. Posso? Hã? Posso jogar fora as velas? É sério mesmo? Acho que você quer. Não joga fora, né? Guarda aí. Olha o tubacão comendo o barco. Putz, mano. Gente, bate no tubarão. Cadê os lanceiros, velho? Eu não tenho lança, velho. Ah, sim. Ai, ninguém tem nada nessa... Ó, vou liberar alguma coisa aí pra vocês, ó. Toma. Globo terrestre. Uau. Terra besta. Lixo. Será que a gente coloca as coisas no lixo pra depois colocar... É legal. Tem lança sim? Não tem, cara. Eu tenho lança sim! Aí, mano. Eu perdendo o barco, a culpa é do Alan. É. Eu que fiz o barco, tá? Eu tapei todos os buracos que você criou. É, não. Não, com certeza, com certeza. Ó, agora tá melhor, viu? Não vou mentir. Parabéns aí pra quem fez esses... Mas tem muita pouca rede, eu acho. Cara, falta madeira na comida, não assou os peixes, brother. Ó, tem uma ilha na direita aí que dá pra... Ó, tem uma ilha na direita. Tem uma ilha na esquerda e uma ilha na frente, gente. Tem duas ilhas. E a ilha da esquerda tem uma bandeira, mano. Uma bandeirona lá, hein? Bora na da esquerda? Vai na da esquerda que tem a bandeira. Vai. Pô, essa água aqui tá num lugar ruim. Ô, ninguém mais pescou pra gente ter peixe, não? Pescando, tem uma peixe pra caralho ali no baú, fio. Eu, hein? Pelo amor de Deus. Eu fiz uma pergunta, fio. Não, tudo bem. É que eu fiquei meio ofendido, cara. Mas tá ô, fio. Nossa, não dá nem pra perguntar mais, cara. Não cara pode, tá... não pode. A internet é assim, cara. A internet botei... sim. É isso aí. Não pode ter dúvidas, tá? Tem que saber tudo. Pô, tem um botão. Gente, tem um botão no baú que ele tira os itens do teu inventário e joga os itens no stash. Dentro do baú, se você tiver item igual que tem no baú. Qual botão? Pô, é o da esquerdinha ali. Gostei. Em cima na esquerda, assim. Lá onde aparece o armazém. Ele tira do teu e bota lá. Finalmente, demorou pra falar algo útil, mano. Que isso? Pra quê, cara? Guardem as madeiras. Coisa de madeira. Tava muito alto astral essa live, mano. Mano, isso é caldo de cana. Faz mó tempão que eu não tomo caldo de cana. Gosta de caldinho de cana com limão, bichis? Crua, mano. Ah, eu queria um caldinho de cana, mano. Acho que eu vou pegar meu outro pastel, hein. Faz tempo que eu não tomo, velho. Eu tô comendo com pastel, Fal. Pode falar comigo, cara. O pastel é gostoso, hein, mano. Eu tô com fome, não almocei, cara. Pelo amor. Vou ter que pedir um pastel também. Aí, gente, que preguicinha, preciso de descanso. Vou pegar um pastel, vocês aguentam aí? Nossa, descanso merecido, né? Cara, eu vou pedir pastel. Oh. Linguiça com cream cheese. Foi proposital, desculpa. Mano, o cara, ele gosta, né, mano? Pede, velho. Olha, pastel é esse de linguiça com cream cheese, mano? Isso daí não é linguiça pastel, irmão. Linguiça Blumenau picada com cream cheese, velho. Ah, me não, poupe, moral, cara. Para com isso. Tava vergonha na tua cara, Cap. Pelo amor de Deus. Velho. Pastel de linguiça Blumenau. Paulista é chato, cara. Paulista é muito chato. Não pode pedir nada diferente de comida. Os caras só comem... Vai tomar no cu, porra. Cavalo. Pelo amor de Deus, cara. É como pastel de pizza, cara. Maior enganação do mundo. Não é, só um nome. Ou é pastel ou é pizza, não é, então, não é assim que você não pensa, não é assim? Pizza. Ou é pastel ai, é pizza. Ai, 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 ai. O tubarão tá mordendo meu coiso. Então, eu tô comendo de carne e queijo. Esse é bom também, esse é o meu favorito, na verdade. Cara. Gente, tem muita coisa aqui. Vocês não vão vir na ilha que tem a bandeira? Na verdade, não tem nada aqui, na real. Tem a bandeira mesmo. Tem um barco afogado. Alô? Eu acho que eu caí, não é possível. Oi, Paulo. A gente só tá te ignorando. Fala. Eu tava olhando o zap. Eu também tava olhando o zap. Âncora! Amassando a comida.
Nossa, mas eu peguei 12 peixes agora, meu Deus. Âncora! Alguém quer virar pesqueiro? Cara, tô cansado de pescar já. Muita pesca. A ilha sumiu! Ô, louco! Sumiu! Olha você! Ali! Ali! Ali. Oxi, eu entrei dentro da ilha! Mano, o que vocês estão usando, mano, cara? Mano, eu, o cara já tá dando um já. Eu vi a ilha sumindo! A ilha sumiu! Eu vi a ilha sumindo! Os caras já estão em Amsterdã, velho, antes do tempo já, mano. Tá maluco. Não, mas o Alan, ele sumiu, o Alan foi chupado pela ilha e a ilha apareceu. Da ilha, mano. Caraca, correu, mano. Perdeu? É a maldição, a maldição. Mano, o cara essa entrou dentro da... Mano, eu entrei dentro do barco, velho, do nada. Você tinha vindo aqui, Fal, na bandeira pirada? Na bandeira não tem nada, eu fui aí, não tem nada. Ah, então... Problema seu também. Não tem nada aí nessa ilha? Bateu não. Na trave. Ah, tem sim, tem pá. Tem árvore pra pegar? Eu tô indo aí. Não, não vejo árvores. Não é o barco que eu não vi o barco. Eu tenho um barco naufragado. Tem um baúzinho aí, talvez aí, escondido. Pô, tem um monte de coisa, tá? Peguem sucata, peguem muita sucata, viu? Coisa pra cacete embaixo d'água, um monte de sucata, um monte de coisa. Se tiver o peixe lá, amarelo. Peixe amarelo aqui, vixi! Ai! Explodiu, vixi. Não, chega perto dele. Mano, é que eu... Sério? Ele explodiu. Eu vou morrer. Gente, eu tô perdendo muita vida. Eu vou morrer, eu tô perdendo muita vida. Eu vou morrer. Galera, opa. Eu vou morrer. Eu tô com complicado, um pingo, sim. Eu tô com um pingo de vida. Se o tubarão me morder, eu tô mordido. Peixe tinha, mas ele apareceu na minha boca e me beijou. Você tava querendo mesmo, né, Fal? É, agora falou, agora ele tem duas línguas. Ah, não. E aí, gente, o que tá faltando nessa ilha aqui, mano? É alguma coisa sexual? O que que é isso? Hã? Chegou mais um gerego. Tá falando, Bix? Ele tá falando, isso? Eu não entendi. Cobra, ele tem duas línguas, mano. Ele tá querendo botar a língua na boca de alguém, mano, desde ontem. Tá falando que quer beijar, quer botar duas línguas na boca. Mano, tem muita sucata, mano, nessa ilha, tá? Gente, aproveitem pra pegar sucata. Ah, sucata é bom, mano. É bom? Sucata é bom. Slay o Inho, brinca. Eu morri do lado do barco, juro pra vocês, eu juro, mano. Alguém levanta o menino. Fala pra mim, o tubarão de novo, né? O tubarão me comeu. O peixe explosivo. Não, calma. Não propo de ferro? Cara. Não sei. Quebrou minha âncora. Gancho. Matar esse tutuba aí, mano. A gente tem preda? Tem bastante pedra. Feito que sim, é. Yes! Matei o peixe! Boa, vai dar pra ter o nosso primeiro animal de estimação. Deixa eu usar a rede, não, porque eu sou... Deixa eu usar a rede que eu sou bom, velho. Olha, é difícil, tá? Empolho. Gente, não, alguém, cara, me revive, eu tô do lado do barco, boiando incapacitado. Ah, que é isso? O cara me chamou de pimpolho, mano. Eu tava falando com o pimpolho aqui no chat, cara. Alguém me revive, me. Alguém me revive, me. Me dá que eu falo. Onde você tá, Paulo? Agradece. Do lado do barco aí, mano. Na bundinha. Na bundinha? Acho que é na bundinha. Pariu, mano. Cara, esse salgadinho do pino de ladrão. É muito bom. Ladrão não, de capitão, mano. Eu achei. Ladrão. Pelozinho de capitão, mano. Sleuwy, eu não sei ele é seu nick, mano, mas obrigado pelo sub, viu? Valeuzão, de coração, mano. Eu também mano. Quero um chapéuzinho de capitão. Ué. É só pros capitães. Não. Eu, talvez você vai me dar. Ó, mas vai. Aí, foi pro barraco. Não, mentira, tô brincando. Toma isso aqui então, vai. Toma isso aqui então. Essa aqui meu barco se perdeu. E quem saiu no seu pé, Alan? O quê? O que você jogou no chão aí? Você jogou um rádio. Oxe, cadê o rádio? Caralho, um rádio! Vai sucar, tá ali. Vocês pegaram um rádio? Uma copyright aí. Outro de plástico. Ai. Ticket, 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 ticket. O nome do filme é plástico? O nome do plástico é filme? Ô, o que mais tem que pegar aqui nessa ilha? Fala. Eu tô procurando mais peixe, mas eu acho que não tem. Deixa eu fazer uma lança pra mim, mano. Vou fazer um gancho melhor, viu? Tô pegando muita coisa lá embaixo. Mano, tá tocando Justin Bieber nesse bagulho. Cuidado com o copyright, hein, mano.
Blackfish. Pior que eu já conheci ele, mano, lá na, no evento lá, e ele é bem assim, viu? É mesmo? É mentira, eu nem conheci ele. Oh! Palavra motivacional. Fala, Paulo, uma palavra motivacional. Vem aí. Aqui no rádio, vem aqui no rádio. O rádio? Eles estão falando um código, Alpha Bravo. Alpha Boost é um sinal, é um sinal. Se isso não é um sinal, eu vou comprar. Ô, Alan, ô, Alan. Oi. Toma aqui pra você. Fica você que tá sem, toma. O que é que você quer me dar, cara? Aqui, tropei. O que é isso daí? Vai. Mano, eu não quero essa cabeça feia, VX. Chamou de cabeça feia. É uma cabeça feia, cara. Ah, mano, olha a minha cabecinha de alienígena, mano. Meu Deus, mano. É mesmo que a minha aqui, ó. Tá com a cabeça muito feia. Quero lidar. Pô, oh, 6 horas e o Galaxy não tá aí ainda. A gente não fez nada da história, é, só pra avisar. Vamos pra história, né? Vamos, 6 horas. Hora, gente. Meia hora de tolerância, né? Meia hora de tolerância. É, já é. Passou. Parece uma música de Stranger Things mesmo, com essa luzinha. Compadre Washington é o tchan. Vamos. Que desgrama é essa? Compadre Washington no... O que esses caras estão fazendo? Pô, caramba, quem que é? Caramba, pau, aí você se elevou, hein? Que isso? Olha o que o cara tá fazendo no barco, mano. Não, foi elevado. Preciso de madeira, gente. Vocês querem me dar umas madeiras? Bota o barco pra andar, me dá madeira, dá morilda. Let's go, guys, let's go. Quero te dar. Eu tenho madeira onde? Madeira no cabas... opa. Gente, eu vou levantar a âncora que tem no baú de madeira. No madeira baú. No cabaço, gente, aparentemente. Pô, levantei a âncora, viu? Eu tem ninguém na água não, né? Tem não, tá todo mundo aqui. No baú de madeira, Mr. Fala Arquiteturas. É, então. Nossa, que delícia. Só ir reto, então, porque é a única ilha que tá aparecendo no mapa. 2 quilômetros pra frente. Pô, o bicho tá me deixando com fome, mano. A gente tá contra o vento, mano. É, não tá andando o barco não, viu? É que a gente tá contra o vento, né? Alguém mas por a bandeira tá soprando por trás. É, então. A gente tem que ir no lado oposto da ilha, então. Desculpa, vou mutar. Gente, essas músicas da copyright? Claro que não, né, mano? Então faz liga o motor aí, então, mano. É Mônica. Nossa, você desenterrou, Cap. Tava tocando lá de um pouco. Gente, 2 motor não tá sendo suficiente, hein? 2 motor não vai ser suficiente, não. Precisa de mais motor, mano. VX? Tô bom. Mais motor, VX. Você que é o mestre dos motores. Calma, cara, tô comendo. VX come madeira? É que o motor não tá funcionando, louco. Ligou agora. Não, mas ele tá rodando bugado, ó, tá vendo? Quando ele tá bugado assim é porque tá... Tá fraco mesmo. Tá, precisa de mais motor, mano. Ah, mano, na moral, velho. Tá meio broxo o barco, hein? O quê? Hã? Ah, não, mas tá difícil aqui. É, a gente, não, se o Fal continuar construindo assim, a gente vai precisar de uns 8 motor, tá? Só não, pra mas avisar. Eu parei já de construir. Maior, Fal, vai com calma aí, Fal. Pelo mas já parei de construir. Então, eu só tô mudando as coisas de ponta. Do mesmo jeito com o peso, não? Eu sei, mano. Eu preciso de madeira pra... Vocês sabem que ali no motor diz, não diz o comprimento do... Vixe, peguei o pó explosivo aí sem querer. Para cada motor é 100... É 100. Então a gente já deve estar na casa dos... Mano, na casa dos 150, eu diria. É melhor não fazer segundo andar, não, mano. A não ser que vai botar mais motor aqui. Não, a gente tem que fazer uma 150, sala dos motores, acho que tem mais, né, viu? Mano, 5 motorzinhos é fácil de fazer, pô. Não é fácil não, Paulo. Só faz aí. E agora? Nosso barco não anda mais, cara. É só não anda, velho. É só parar de ir contra o vento, é. Tá voltando ainda. Ele tá indo de ré, mano. Faz 13 vezes 19 mais... Pelo amor de Deus, velho, os caras... Gente, pai! Pô, oh, na moral... Pega no meu pau. 1, 2, 3... Ai! A gente tem... Gente, a gente tem mais de 250 madeiras, tá? Madeiras?
É, chão, mais de 250 chão, pau. Acho que é 13 por 25. Demais, é, eu acho que você se empolgou aí na construção. Cara, pra falar que... vamos fazer mais um motor, aí, ó. Vamos fazer mais um motor que dá, então, mano. É mais fácil nosso mais... barco ser menor do que fazer mais precisa motor. Precisa de 20 entende? Tábuas, Paulo. A parte de cima. Eu tenho. Eu tenho essa parte aqui. 20 tábuas, tábua. Placa de circuito e corda e metal tem, mano. Tem tudo pra fazer o motor, mano. É só tábua. Tábua é fácil de conseguir. Tábua. Eu tenho 20 tábuas. Mano, tem um monte de tábua em volta ali. Não, quanta tábua, mano. Pega ali, pega ali. Por que eu tenho que dar minhas tábuas, mano? Ai, fiquei egoísta de novo, né? Desculpa, tô. Cadê sua tábua? Você jogou no chão? Cadê ela? Aqui, ó. Aqui, louco. Aqui, ó. Peguei de volta, já que você não enxerga. Ó, vou jogar no segundo andar que tá melhor. Que o primeiro aí tá muito turbulento, mano. Aqui, ó. Tá bugado. Ó. Ah, agora apareceu. Boa. Alguém tem uma cavala pra eu comer aí? Ô, Fal. Oi. Pronto, mais um com motor bota aqui. Bota aí, ó. Ué, não cabe não. Cabe não. Vou ter os peixes pra tirar isso aqui. Tem que ser aqui, ó. Nessa aqui do meio. Pera aí, que se quebrar bagulho vai dar ruim, pera aí. Não, Fal, aqui, ó. Não, o problema é a viga aqui, ó. O problema é a viga aqui, ó. Que viga? Não tem viga aí pra eu mim. Eu tenho medo de quebrar isso aqui e derrubar tudo. Pera aí, deixa eu fazer um negócio. Não, mas não tem viga aqui, ó. Aqui, ó. Uma viga, botei uma viga aqui, ó. Ô, cassino, o barco mano. Não para de mexer. Aí, agora vai. Agora vai. Não tem pau, você não entendeu. Daí então, daí eu boto. Daí, me dá. Cara, tô falando sério. Mas eu falei que tem que arrancar essa parte aqui, ó. Essa aqui, ó. Entendeu? Essa aqui. Ué, mas eu girei. Por que você consegue colocar aí ou não? Pô, esse barco aqui vai demorar umas quatro. O tubarão tá comendo alguma coisa, viu? Cara, é porque eu tinha a viga. Eu tirei a viga, você não tentou de novo depois que eu tirei, entendeu? Mas não pra mim entendi. Não tinha viga nem nunca, entendeu? Aí, agora é só botar tábua nos motor. Viga, só bota a tábua e ligar os motor. Ah, acabou minhas tábuas, bota aí. Quem tem tábua pra botar? Não tem tábua não, acabou a tábua. Tá brincando. É que a gente fez um bagulho, né? É, eu usei 20 tábua pra fazer mais um motor. Eu volto quebrar o barco inteiro e deixar só a parte que tava quando a gente começou a live. É isso, cara. Porque não tem necessidade desse tamanho de barco, mano. Vou pegar umas tábuas aqui e reciclar uns negócios. É, o Paul ele exagerou mesmo. Exagerou, exagerou. Não tá exagerado, é só tirar a parte perdeu a mão, perdeu a mão, perdeu a mão. Não tá, pô, acredita. Paul, você se passou, hein? Se passou. Desculpa. É porque, mano, a ideia é ter 5 motor. Ideia de quem? A minha, né? É a falta de planejamento isso aí, viu? É, aí, 10 tábuas aqui, ó. Aí, construção ó. Sem planejamento vira problema, viu? Vai voltar a andar? Vamos lá pro objetivo, então? Aê, agora aê! Tá andando, agora tá andando! Cassino! Boa, boa! Até que enfim! Eba, eba! Ah, agora deixa ligado aí, vai colocando madeira. Cachorro, mano. É, mas não tá andando muito rápido, não, viu? Ah, mas pelo menos tá andando. Pra pensar. É, mas quanto tempo vai durar esse motor com essas madeiras aí? Então. Tem que mirar na onde tem recurso, cara, mano. Cara, eu não acabei de comer o peixe. Ah, não, só botei os peixes pra fritar, eu não comi, mano. Cadê os peixes que eu botei pra fritar, que eu botei todos? Vocês comeram, né? Todos os meus peixes. Ai, eu tô ficando pra trás. Porra, não encaixa, esse daqui é muito grande. Como é que pesca peixe grande? Eu nunca pesquei um peixe grande. Ah, acho que tem que ter a vara melhorzinha, né? Ah, de metal? É. Eu não fiz, eu não gosto de gastar metal. Será que tem mesmo? Eu fiz, né? Porque ela tem que pescar, né? Ah, tô cansado de pescar, viu? A gente precisa focar em fazer uns pratos mais sustância, né? Maior sustância, é. Ah, eu não sei fazer prato com peixe pra caralho. Você pegou o pó explosivo que eu coloquei? Peguei, desculpa, mano. Vou guardar aqui nesse baú, tá? Condição! Condição. Quem soltou a âncora? Acho que os motor pararam de funcionar, viu? Só jogando no ar aí também. É, porque alguém soltou a âncora. Alguém sério? Soltou a âncora. Oxi.
Eu já arrumei. Arruma aí. Aí, pronto. Papala comeu, já tô mais no game aqui. Pô, essa âncora aqui na frente, tipo, foi a bicicleta, só que eu veio da frente, né? Vai dar ruim ainda, hein? É, então. Não caí de boca no chão ainda, mano. Nossa senhora. Cara, dá pra até pra desmanchar agora o segundo andar. Já caiu algumas vezes, velho. É, o andar vale a pena. Tentando dar Galaxy aí, né? Ô, Galaxy. Tudo bem? Ok. Caralho, igualzinho. Esse aí. Pegou esse daí? Pera, pegou esse aí? Esse aí foi igualzinho, mano. Nossa, pegou. Na moral, para com isso. Salve, dá. Opa, Esgui, tranquilo? Consegui ficar tranquilo. Ai. Parou os motores? Ó, a Maite falou que sopa dá muita sustância, tá? Sopa? Faz uma sopa pra nós. Mano, a Maite é própria de rap. Ela já abriu a porta pra Dexit aqui, mano. Gameplay Dix. Que isso, mano. Que isso, cara? Quero lidar. Que isso? Um dia mais feliz. Andar um nas dia montanhas. Mais feliz. Andar nas montanhas. Ó, mas aí, ó. Tem espaço suficiente pra fazer tudo que a gente quiser agora, hein? É, claro que tem. Quero lidar. Quero lidar. Cara, tinha que ter. Quero lidar. Foi pensar que esse jogo aqui começou aqueles jogos de Game Jam, não foi? Game Jam? Olha onde chegamos, mano. Peraí que eu só preciso... É. Cara, o Galaxy nada sumiu. Eu congratulations, né? É, mano. O Galaxy se sumiu, hein? Hard for God, how to vacation, né, mano? É, mano. Pera, do que vocês estão falando? Post Malone, mano. Tubarão. Ah. É. Alguém matou o tubarão? Eu? E não. Né? Eu acho que a gente não tá conseguindo avançar porque o Galaxy, na verdade, é a peça fundamental. É, tá faltando o Galaxy, deve cara. Deve ser mesmo, viu? Não, mas a gente já tá indo na direção da ilha, não tá? Tudo em frente. Tá, tamo? Tá longe essa ilha, então, hein? É 2 km, mano, essa giromba, mano. Ô, louco, 2 km. É 2 km, não é tanto assim, pelo amor de Deus. Falta outro tipo de chão. Um de olho. Eu saí. Não vejo. Mas é mais caro de fazer. Já tá difícil fazer o padrãozão, imagina o chão mais caro. Né? Ô, oh, já venho, viu? Vou pegar um pastelzinho. Ai, deu vontade. Para, cara! Ô, oh, vou ter que pedir um pastel, dois mano. Dois minutos, cara. Tá bom. Um pastel de linguiça colombiana, tá ligado, Cap? Não, pau, é linguiça Blumenau mesmo. Blumenau, desculpa. Entendi. E essas... O barco parou, impressão minha. O dia mais feliz. O pau e esse outro deixa. Pau, esse outro deixa o barco estável. Alô? Ah, cara, obrigado pelo backseat, mano. É, mas a resposta ainda é a mesma. Tá difícil fazer o normal. Quem dirá o. Para de falar comida, gente. O mais chique que deixa o barco estável. Mal. O que é linguiça Blumenau? Linguiça Blumenau. De Blumenau. Aí, o Alan. O Galaxy entrou aí, ó. É mesmo aí, ó. Porra, agora o jogo vai andar. Aí. Aê, Galagol. Aê. Aê, aê, galera. Tava esperando você, viu, Galaxy? Tá mutado. Não. Nossa, eu me afastei muito do barco. Ó, o barco tá vindo até mim.
Gente, tem que colocar tábua! Não vai andar! Quero lidar. Eu tô triste! Tá sem tábua! Tá sem tábua! Esse jogo não seria boa para a minha sanidade. Tá, iria farmar igual louco. Esse jogo é bom de farmar, mano. Eu tô aqui falando mutado que nem um idiota, inferno. Pronto. A gente não tem um combustível mais eficiente, não, aí. Tem como fazer, tem como fazer. Mas precisa de mel. Pra gente colocar no assoalho do bar. Pô, se tivesse mais. Ah, não tem nem tábua pros atuais, né? Quem dirá. Cadê o Galaxy? Papai acudiu aqui. VX, volta, VX, volta. O quê? Podia fazer de novo o que você fez, só pra... O quê? Ajudar a minha causa aqui. Aquilo que você tava fazendo. Ah, não. Ah, já tô com o ângulo perfeito. Vem um pouquinho mais pra trás. Mais pra trás um pouquinho. Aí, show. Boa. Só faz em pé agora, em pé. Em pé. Ô, VX, eu acho que dá pra fazer combustível, hein, mano? Não, tem que ser assim. Assim, perfeito. Assim? Boa, assim. Não. Precisa só para fazer abaixado. Combustível. Boa. Perfeito. Obrigado. É o... Cara, você vai ser desmonetizado com isso, tá? Não vai. Tubarão! A gente não descobriu o combustível ainda, né? Diria que não, viu? Muitas coisas não descobrimos. Cadê o Galagol? Chat sem safadeza. Ai, travou! Nossa, carregou uma ilhona. Olha a ilhona na frente, chegamos! Chegamos na ilhona! Ah, chegamos mesmo! Chegamos onde? A ilhona aí na frente, terra à vista! Ah, nossa, muito grande, eu tava olhando pra outra da terra direita, vista. Mano. Terra à vista! É a do urso, Terra à vista! Terra à vista! Terra à vista! Bacana. Olha o Galaxy aí! É, tá aí. Bora um Tarkov, um Corvzinho, Tarkov? Bora um Tarkov. Mano, vai tomando um cu, para de imitar ele, velho. Parece muito, velho. Pô, irmão. Termalzinha aí, mano. Tem uma termalzinha aí, brother. Sabe que eu sou o Silvio Santos do CS, mano? Não. Perguntei? Mano, não tô conseguindo botar mais água. Ué. Ah, tava cheio. Ai, filha da puta. Tem que comer. Comer as batatas. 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 Parcelado também. Vou botar uma peixarada aí pra fazer, hein? Vai sair peixe. Peixarada agora. Quero lhe dar. Obrigado, viu? Agora eu tô comendo um pastelzinho de pizza, hein? Eu acabei de comer um de palmito, mano. Pastel de palmito? É. Eu não curto, não. Palmito, não. Pô, mó gostoso o palmitão, mano. É, prefiro só o... Pastel, não? Só o pastel mesmo. Só a massa, sabe? Quando eles mandam a bordinha... Mandaram pra açúcar. Gente aqui. Açúcar? Mano, esse cara é psicopata, mano. Ele não falou isso. Ah, irmão, eu não aguento mais esse paulista, velho. Eu não jogo mais com paulista. Nossa, eu não jogo mais, cara. Mano, porra, galera chata, cara. Com vai tomar galera no cu, né? Chata, bicho. Eu sou mineiro e tô reclamando. Ah, puta que pariu, o sudoeste aí, mano. Eu, hein? Caralho, velho. Tá puto.
Não pode fazer nada que os caras reclamam, cara. Não pode fazer nada. Corre, corre que o cacetinho tá puto, mano. A comida não pode nem botar sal daqui a pouco, mano. Senão você tá, né, indo contra os deuses da comida, mano. Depende do que, né, mano? Tem coisa que não pode botar sal mesmo. Né? Tipo o que, Alan? Vai, fala aí, vai. Cara, tipo... Pô, não pensei em nada, falar a verdade, mano. É isso que o cara fez gastronomia, né? Tipo alface. Acabou o combustível! Ah, o azeitinho e um limãozinho ou um vinagre, né? Acabou o combustível! Gente, aparentemente acabou o combustível, vamos ter que nadar. Viu? Vamos ter um quesinho com azeite? Um quesinho com azeite? Ó, dá quezinho. Pra botar uma pitadinha. Dá pra botar uma pitadinha só pra dar aquele tchan, sabe? É o tchan! Com o pá de Washington, ó. Pá! Acho que a entrada não é aí, não, viu? Pá! É o tchan! É o tchan no Havaí, o laula de lá. Quem tchan. É o babá? Quebra, quebra daqui, tchan! É o Bahia, ai, ai, ai! É o tchan no Havaí. Cara, o que, que o cara tá falando, mano? Eu não tô entendendo esses caras, não. Ele tá cantando tchan, ué, você nunca viu? Ô, onde é que entra nessa ilha aqui? Ô, vou remar essa porra, foda-se. Não tem porta. Ah, pera, acabou o combustível? Acabou. Acabou, tô remando. Eu tenho madeira aqui, eu vou botar. Bota o pau. Um, dois. Ô, o remo tá indo bem mais rápido. Pera aí, não, relaxa. Deixa eu terminar esse remo. Eu liguei já. Não, mas não tá, mano. Não tá indo? Olá, Mr. Fall, você tem pessoas com ainda per capita menor que 500 reais na sua live? É que quando acaba a bateria... Tem que fazer a volta, curva. Não é um requisito ter renda, não, mano. Até renda só sem renda. É no meio, algum xingamento em polonês, mano. Vai no buraco do... Como é que... Não é em russo, não? Não. Segure pra girar lentamente. Como é que gira? Eu não sei pilotar. Como é que você... É o R, cara. Vai bater! Eu não sei pilotar! Agora... Ué, eu não sei pilotar. É o R, cara. Você tem que segurar o R. Segura o R, Zé. Ah. E aí, eu tava fazendo isso, cara, mas não tá... Ah. Pô, essa ilha é submersa? Desliga. Do urso. Desliga os motores. Desliga os motores. Cadê o Galagol aqui, né? Ô, Galagol. Salve. Ô. Ele tá mutado. Ô, ô. Cheguei. Olha o Galagol. Quando ele bate com a bunda no chão. Quando ele bate com a bunda no chão. Vocês querem diminuir um pouco o barco mesmo? Olha, Fal. Ah, a gente faz outro motor, né? Coloca uns 4 mil cavalos. Eu preciso fazer minha garrafa d'água de novo, que eu fiquei sem. Eu preciso de plástico. Alguém me dá plástico? Por que você ficou sem garrafa? Porque eu craftei aquele negócio de respirar embaixo d'água, que foi o bagulho mais inútil que eu já craftei na minha vida, mano. Ai, mesmo. Ó, o Galagol entrou na jangada, cara. Tô falando que o Galagol tá aí, mano. Oh. Oh. E aí? Demorei. Oh, e aí? E aí? Nossa! Demorei aí porque... E aí, Galagol? E aí, Galagol? Ó, a gente chegou na ilha principal agora, hein? Te esperamos, hein? É. Te esperamos, hein? Junto, hein? A gente tava com o seu cover aqui. Então, eu vou falar pra vocês que eu já tô indo. Eu tô indo também, ô. Eu já tô indo também, espera, mano. O Cap nem espera, vocês ficam rushando o jogo. Porra, e olha o Titanic aqui, mano. Gostou, Galagol? Gostou? Gostou, Galagol? Não. O problema é teu. Eu falo, ele não era rude assim, mano. Não era, não era, não era. E agora você vai dar pro seu filho, Paulo. O tempo todo. Imagina teu filho quando você falar pra ele arrumar a câmera e falar problema teu. Pense nisso. Ele é louco, vai ficar de cachorro. O exemplo é vocês aí que tá falando aí do xingamento do Paulo, e aí agora há pouco... Ô, gente, a bicicletinha tá tocando sozinha! Cadê as águas aí, pô? A bicicleta tá tocando sozinho, velho! Olha que vocês estão! Ah, os caras lançam na história sem nós, velho. Mano, os caras estão lançando na história sem nós, eu tô no meio da floresta aqui, cara. Eu tô matando a porra de um urso, mano! O cara já tá matando um urso, velho. Nossa. Matei. O Isaac Rebelde Bilike. Ô, tem uma placa aqui. Deixa eu ver o que é essa placa. Pô, vocês foram pra onde aí, só pra saber? Se tem placa, tem história. Subindo aqui o morro, mano. Cara, eu encontrei... Esse morro aqui já tem dono? Eu tô subindo. Em caso de urso, deixa... Aqui, ô, lampadinha na testa. Aqui, ó. Vai subir. Onde é que vocês estão? Ranger Station Relay Station 2468. Aqui, gente, aqui, ó. Aqui, ó, em cima do Cefal. Aqui, Alan.
Onde? Oxi, eu? Quê? Eu tô sozinho. Aqui, tô sozinho. Pô, aqui. Opa, fala, fala, fala. Vem aqui, vem aqui. Tamo junto. Vamos tentar, Cap. Vamos jogar. Olha aqui, eu tô perdido. A bicicletinha, tá fazendo barulho. Nossa, bicicletinha, eu quero minha bicicletinha. Pra onde que vocês estão? Pra cima ou pra baixo? Pode usar. Achei lanternas, eu vi lanternas. Pera, para. Pegou a corrente. Minha lanterna, tô fazendo... Para de andar. Alguém apertou aí. Eu não apertei, foi o falso. Foi o falso. Você não ouviu. Calma aí que eu tô subindo o morro aqui. Tuki Chain, olha lá, tá escrito Tuki Chain. Pegou a corrente da bike, mano. Alguém pegou a corrente. Ah! Ele não consegue andar de bike? Mas vai andar de bike aqui sem ciclovia, mano? É, eu só ando de bike. A gente é vida louca, irmão. Relay Station 1, Ranger Station. Olha o que, que tem aqui, um acampamento morto, tem defunto. Meu Deus! Morreu. É um barco, mano. É um barco, não tem nada. Eu tava fazendo morreu. Um drama aí pra... É mesmo. Defunto morto? Oh! Tá não, mas morreu mesmo aí. As pessoas, que todo lado? Mundo todo tá debaixo d'água, todo mundo morreu afogado, agonizando, sem sobrou água. Só nós, né, e aquela moça que ficou lá no barco. Tadinha. E ela é um fantasma, aliás, ela parece do nada. A gente tá maluco já, sanidade, zero. Caraca, o bicho pulando em mim, achei que era um urso, mano. Pô, oh, tem que fazer o parkour aqui, lembra, no ácido, no... Ácido sulfírico. Xixi. Nossa, nossa, cuidado, xixi. Cuidado, não vai, Fal! Xixi, tem muito xixi! Ai, vou morrer! Óbvio, Fal, você não... Como eu sou pro player no Parkas, né, dá uma licença. O Fal foi antes das caixas aparecerem, mano. Eu não sabia que as caixas sumiam. Muito death run, né? Eu não sabia que as caixas sumiam, mano. Olha, tem uma montanha pra escalar aqui. Cheguei. Um lago de xixi, mano. Tá louco. É escalável. Ah, tem duas casas, vocês estão na torre primeiro, né? Então, tem uma torre, tamo na torre. O Alan caiu. Eu caí. Eu caí tudo! Tamo na torre, vírgula. O VX caiu. Eu caí pro caralho. O Fal caiu. Minha lanterna acabou. Eu quase caí. Eita, peguei uma nota. Eu acho que o Bruno, é o Bruno. Cala a boca. Silêncio, Bruno! Bruno? Tá muito baixa a voz do Bruno. É, ele tá falando baixinho. Será que tem como escalar? Henry suggested that I start writing things down after Astrid disappeared, so that I'm not feeling so lonely anymore. Peguei um negócio muito legal aqui, Alan. Brincadeira, não peguei nada. Mano, não dá pra subir aqui não! Eu subi. É que você precisa rodar quantos FPS? 10? Uou. Não, é porque, sério, porque se você liberar o... Ó, vou travar meu FPS pra 30. Ah, não preciso jogar na minha cara. Não, cara! Tá lá, subi! Quanto menor o FPS, é mais fácil de subir. Os caras tinham falado ontem. Entendi. Não, mano, para. Subi nas costas do Galaxy. Tá aqui. Agora dá pra fazer o Cheese Next Cookies. Hã? Liberou um bagulho aí, ó. Desce. Vamos lá pra casa. Liberou pra fazer um Break Johnson aí, mano. Um bagulho, o Break Johnson, Break Knight, o treco. Um negócio. Em cima do coisa, ali do lado do troço, né? É. Eu não brinco com essas coisas, não. Tem que ativar três extrações de transmissão. Dá pra fazer um copo para drinks. Existe uma lâmpada. Cap, você vai ser o nosso drinqueiro. Eu não. Não quer ser o drinqueiro? Deixa eu posso fazer drink aí, mano. Deixa com ele, hein. Eu gosto mesmo. O que precisa aqui? Sai apertando existe tudo. Existe uma serra do Bruno. Vamos achá-lo, então, galera. Oh, a serra do Bruno. Você tem gosto de orégano. A serra do Bruno. Normalmente é assim que funciona mesmo. Tô brincando, tem presunto mussarela e orégano. Acho coisas de pizza uma enganação. Mano, tem alguém tentando subir até agora. Como era o orégano? O pastel aqui tá bem recheado, tá gostoso. Tá mesmo? Ah, tô com vontade de comer pastel. Um X frutos silvestres. Quem tá pegando frutos silvestres aí? Pede um pastelzinho aí, mano. Eu vou pedir um pastel do Sorgonofe. Ah, vai tomar no seu cu. Eu não vou mais tomar. Aí sim, aí sim. Ó, o Paulo mudando, ó. O Alan mudando. Olha como ele tá mudando. Paulo City. Aí. Pô, tem uma cabana. Eu? Você mesmo, você tá mudando. Nossa, pegou feio pra caramba, nossa. Hã? O quê? Porque você não me criticou, você tá aí sem criticar agora. Gente, a gente precisa de uma lampada. Precisa de martelo.
Martelo do Bruno. Martelo do Bruno. Cadê o Bruno? Delícia, cara. Para, calma, não, para. E precisa de uma lâmpada também. Você não precisa ficar falando dando detalhe, né, mano? Você não precisa ficar dando detalhe. Me passa daí o qual que é o lugar, ô. Passo, galera, eu passo. Eu vou voltar. Aqui o que não falta é comida de qualidade, né? Ao contrário da sem graça que ele pede. Aquele gosto de coxinha doce também, velho. O que não falta aqui é o contrário de qualidade, velho. Eu não vou falar mais nada, não vou falar mais nada. Eu tô quieto agora. Eu acho que cada louco é a sua loucura, né, mano? Quem sou eu pra... Nossa, o Fal morreu. O Fal morreu. Ai! Por que vocês voltaram por aí e não pelas caixas, mano? Onde porque é perigoso, mano. Porque a gente tem que ativar mais duas torres, mano, pra liberar a ponte, lembra? Ah, tem uma torre lá, ó. Tô vendo lá, ó. Não. Ali, ó. Onde que tá vocês? Ô, tô sentindo uma fominha, hein? Bom, eu tô amassando o urso aqui. Matei. Quero um passeio. Cadê vocês? Eu me perdi de vocês. Eu saí correndo pela ilha pra ver se eu achava o lugar que eu tinha que ir, mano. Achei o pau. Achei o pau. Eu achei o VX matando o urso. Não tá mutado. O urso? Ô, Alan. Oi, meu príncipe. O Fal aumenta a voz do Galagol pra nesse quick ver o negócio. Não, não, não. Eu quero. Cara, pra onde vocês estão indo? Eu tô seguindo vocês, mas... Ah, então, a gente tem que liberar as três torres pra abrir a ponte, mano. Qual que foi? Qual o número da estação que a gente foi? Urso, dois. As dois tortas. Então, falta 4 e 6. Achei uma placa. Achei uma lhama, VX, captura! Quê? Dá pra capturar mesmo! Peraí. Captura! Vem, tá aqui na reta, aqui, ó. Reto. Reto aí, correu reto, correu reto. Eu era capturador oficial, né, gente? Ué, não tem. Eu era o pescador oficial. Eu era o pescador oficial, capturador oficial. Calma. Ninguém vai. O cara é tudo oficial. É o Cortes do Casimiro oficial também, o cara. Não. Você espantou, mano. Achei a Serra do Bruno. Boa, garoto. Dash. O urso ali, ó. Eu vou ignorá-lo, mano. Tem um lugar aqui que tem uma fazenda, um acampamento. Peguei! Pegou! Pegou? Peguei, olha aqui! Aê. Cadê? Tá na minha mão, eu acho que o nome dela tinha que ser Zé. Aqui. Não, eu vou dar o nome. Peguei. Caraca, mas a gente é um time, né, mano? A gente decide as coisas junto aqui. Ai, que bonito. Amanhã, deixa eu tirar a thumbnail aqui. Pessoal, achei um mega urso, mano. Capturamos os abelha. Interrogação seta. Tem medo de abelha, não? O nome fica na frente. Pra que é esse nome gigante, cara? Tem que editar. Alguém vai comigo lá. Tem medo de abelha, não? Alguém vai comigo lá na base, né? Porque a gente vai ter que fazer um cercadinho e também colocar grama pra ela, porque senão ela vai morrer de fome. É verdade. Vai lá, Fal, você é o construtor lá? Mano, eu até iria, mas eu não sei nem onde eu tô, mano. Por que tiver a capaceta? Eu tomei uma sopinha. Onde você achou sopinha? Melhorou sua saúde? Sim, eu ganhei um bônus ali na minha barra de vida. Ah, que delícia! De comida. Cara, eu tô perdido, mano. Eu me perdi de vocês. Ô, gente, minha comida tá acabando. Eu tô com a lhama na mão. Eu não posso soltar ela, porque senão ela vai... Ô, Fal, vai lá pra base lá. Eu achei uma praia. Eu achei uma praia escrito S-O-S. Não. Cara, eu até iria na base, mas... achei um lugar que precisa de espada. A gente precisa de espada. Espada? Ô, gente, capturei a lhama, vamos cuidar da lhama. Se corta. Espada? É, pra cortar as vinhas. Ou dá pra pegar a lã da lhama? Pra fazer mochila, vocês não querem fazer isso não? Vem cá me ajudar, mano, eu vou morrer. VX, a gente tem 5, 2 faz uma coisa, 3 faz outra e 1 faz outra. Mas ninguém quer, esse que é o problema. Pera, o problema não é esse, mano. O problema, VX, é que a gente tá perdido, cara. Essa é a verdade, a gente não sabe onde a gente tá. Eu tô mesmo. Ninguém se habilitou em falar, vamos, VX. Eu tô me habilitando em fazer a ilha aqui, ó. É ali os 6 que a gente tem que ir. Eu até iria com você, mas... Ah, eu acho que é obrigado a cortar. Como é que a gente vai cortar? Será que tem que pegar lá no depósito do Bruno? Quer que eu fale? A gente vai descobrir a espada agora. É agora? Hã? Mas precisa do martelo do Bruno, né? Eu não achei o martelo do Bruno. É, eu tenho que procurar, mas... Essa prova? Pô, eu achei aula. Só o serrote, mano. É aula só. Ah, tá. Achei que você ia fazer a prova. Ah, se fosse fazer a prova, eu já tava aí. Quero te dar... Não aguento mais, Paulo. O dia mais feliz... Vou ter que voltar pra casa, viu? Tá bom. Eu até te ajudaria, mas eu tô perdido, vou ser bem honesto. Eu e o Cap aqui, a gente tá sem saber pra onde ir, mano. Direitinho? Pô, seria bom ter uma bússola nesse jogo, né? Ia facilitar muito. Ah, é o urso. Direitinho não tem nada, Cap, voltei.
Ô, a gente precisa descobrir achar o martelo do Bruno, viu? Lembrando que o tubarão que a gente achou? Tá destruindo o bagulho todo, tá? Tá. Uhum. Que a gente achou? Que a gente achou? Tá, eu vou não, ignora então, foda-se. Foda-se também. Cara, Cap, você tem água, Cap? Abacas. Sabia que não? Acabou. Sério mesmo? Você não tem? Não tem. Puta merda. Não vou nem dizer o que isso parece. Nossa, Fal. Fal, eu acho que é aqui pra esquerda, né, não? Mano, eu tamo perdido aqui, mano. Pô, cheguei numa praia, hein? Que praia linda! Eu achei uma caverna. Vou falecer. Eu não sei voltar pra porra da base, não, velho. Na moral. Eu também não, mano. Tô muito perdido, tô com sede. Ele não vai tirar a câmera dali. Achei alguma coisa. Tirar, chat. O que é isso? Pronto, tirei. Ai! Nossa, eu dropei meu gancho! Nossa, um ursão gigante, cara! Nossa, cara. Velho, você tá maluco? Olha lá, ai, capacete. Não. Alguém da gente tem... Eu vou morrer pro urso. Fal, não me segue, Fal. Não me segue que o urso vai te matar, porque você tá devagar, mano. Tem que correr dele. Então, tem um mega urso aqui, Cap. Mega urso. Mega urso? É a mega evolução do urso. Igual a mega rampa do Tony Hawk, mano. Ou do Bobby Burnquist. Meu Deus, eu matei o urso. Eu matei o urso. Igual a mega rampa do Lipão. Pô, essa aí é essa aí. Eu achei a cabana. Vamos, cachorro belga. Cara, eu não tô achando a porra da... Opa, pera, vem um golfinho. Eu vou falecer de fome no meio da ilha, tá? Quem achar meu corpo... Quem que é esse? Ah. Entendi, ficou triste de me ver. É ali reto, caralho. É mesmo? É nada. Até tocou a música triste, porque o meu amigo mentiu pra mim. É, menti mesmo. Ele só leu vocês duas? Claro que não, Júlio. F-Fal. Ficar sem ar. Então não é. Claro que não. Meu pai perdeu tempo. Gente, acho que minha morte... Você mesmo sabia que era mentira, velho. Tá perto. Tem hora que nem a gente lê. Desculpa, quanto que gente. É 2/3 de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, come mel, mel, fala. Dois. Olha, tem um drop aqui. Ah, a gente tem que botar fruto. Urso! Urso! Gigante! Ai, ai. Esse urso. Eu vou morrer, eu preciso de ajuda. Eu tô com 1 de vida, eu tô 0. Desce de volta, Eu morri. Eu morri. Chegou mais um Jerego Tango. Você morreu mesmo? Morri. 4 musés, amo e amo. Você morreu mesmo? Ala? Morri. Morreu mesmo? Morri. Eu não vou nem pedir pra nascer de novo. É mentira, nem morri, né, mano? Não sou tão ruim, né? Tem que matar esse urso? Ou só deixar ele comer? Ah, não precisa matar ele, não. Fruta, mano. Eu já botei, mas não precisa matar. Eu tava matando ele, nem precisa, mano. Você acredita? Oi, o tubarão, não vem mais não. Eu gastei todas minhas flechas à toa, mano. Tá, mas o que eu faço agora? Ah, ele é tão bonitinho, vou tirar uma thumbnail. Gente, quem tá no navio? Calma aí, deixa eu pegar minhas flechas nele. VX, cheguei, VX. Tem alguém no navio? Tem alguém da gente no navio? Não tem madeira, mano. Eu tô vendo, alguém me salva. Gente, tem alguém da gente no navio? É um cercadinho. Tem alguém da gente no navio? Terra, tem terra em algum lugar, VX. Tem aqui, ó, esse balão aqui. Ah, me salva, só vem atrás dele. Tem eu e o VX. Tem alguém da gente no navio? Quem que acordou ele? Você que acordou ele, caralho! Tem alguém da gente no navio? Preciso de madeira, Fal. Você trouxe madeira? Cara, eu tô ouvindo você perguntar se tem alguém no navio, tem umas 4 horas. Eu juro que eu espero que alguém te responda, tá? Tem alguém da gente no navio? Tem alguém respondendo? Ô, VX, vou fazer um quadradinho aqui, tá? Pra guardar a lhama, pode ser? Tem alguém da gente no navio? Tem, cara. Eu falei, Galaxy, você não ouviu? Tem alguém da gente no navio? Fala, você morreu? Ô, galera. Espera um pouquinho. Galaxy, presta atenção aí, presta atenção ao redor do navio aí, gente. Cara, tá tem um cara tão feliz antes do Galaxy chegar. Tem um defunto ali, cara dormindo. Tem um cara dormindo ali. Eu tô morto, me salva, Cap. Tem duas madeiras, VX. Se eu ir aí, ele vai atrás de mim e eu vou morrer junto. E daí todo mundo morre. Nossa. Obrigado, resgatador. Ah, não vou tentar. Por que você não falou que você morreu, mano?
Eu tô perguntando se tinha alguém no navio. Tentar. É só clicar ou tem que segurar o botão? Só clicar. Preciso de água potável pra... Tá. É que a gente tá me zapiante aqui, mano. 3, 2, 1. Beleza, ele tá vindo, cara, ele tá atrás, ele tá atrás! Fudeu. Puta que pariu. Nossa, mano, o cara pegou uma montanha, cara. Que isso, cara? O cara pegou uma montanha, mano. Eu vou dar a volta aqui pelo lado dele mesmo, se explode. Quero mano. Te dar... Fala savana toda a play, tá difícil, o cara mano. Pulou. Nossa, fiquei tonto nessa câmera aí. É nessa churrasqueira. Eu acho que o careca tá mutado. Sei lá. Churrasque. Eu não tava mutado, eu tava? Porra, aqui é difícil. Dá pra nadar com o corpinho na mão? Ah, dá. Uhum. Será que não venha tubarão? Eu espero que eu esteja dando a volta pelo lado menor daí. Pô, nada né? A ver, né? O boneco tá com fome assim tão rápido, cara. Nada a ver, nada a ver. Nada a ver, é uma mecânica ruim. Tem que fazer sopinha, cara. Nossa, BX, é, vai dar pra pegar lã. A sopinha... Só atrasa a gameplay isso daí, mano. Não, mas a sopa... Aqui, no primeiro baú as madeiras tão. Sério? Aham. Sopa pra nós? Botar em terceira. Não dá pra botar em terceira pessoa quando tá morto. Mano, guardaram uma pá no lugar errado. Nem eu consigo botar em terceira pessoa. Eu tava morto, não fui eu não. Pega mais. Panela pega mais sushi. Leva a pá e pega mais. Não, nossa, essa pá não é pá, não é remo. Eu não tenho pá. Deixa eu virar. Nossa, cara, quem teve a ideia de botar essa câmera aí? Pelo amor de Deus, bagulho horrível, mano. Câmera? Devia ser em terceira pessoa, né? Esse jogo aqui não é pra poucos, não. Pode minha periférica aqui, velho. Calma aí, mano. Esse jogo não é pra pouco. Você conseguiu fazer, VX, o graminha? Uma, pelo menos? Eu fiz uma, pelo menos. Achei uma prainha. Carregando, tá? Tá. Tem que botar água, né? Toma graminha? Tem que ficar colocando água. Mano, cadê esse barco, cara? Pelo amor de Deus. Será que eu corto aqui no meio? Olha pra cima. Aí você vai ver o sol se pondo, certo? Quando o sol se for, tô olhando pra cima, meu amor, onde você for, quando o sol se pôr, a luz do ficará você pra mim. Kelly Brown! Nunca mais canto. Ó, mano, quem comeu o peixão que eu botei aqui, véi? Ô, cara, você pode... Porra. Morrendo da fome. Cara, eu tô perdido na selva, com o Zé Ruelo nas minhas costas. É isso o quê, cara? Fala. Quando ah não, tem um urso aqui. Tá vindo atrás. Tem muito urso nessa ilha, cara. Assim matar os urso. Cara, o problema dessa ilha é que ela não tem recurso nenhum. Quando você não pega frutinhas, você não pega fruta, não pega nada. Meu Deus do céu, gente. Quando o sol se for, a luz indicará você. Ô, Cap, pelo amor de Deus! Urso! Tem um urso atrás da gente, a cara! Se lança na ilha. Eu... Não tem como o que fazer, mano. E tem abelha, cara! A vida na floresta não é muito agradável, cara. Puta é que verdade, pariu. Né? Não é nem Charlie Brown, é Detonautas, mano. Calma, é Detonautas! A gente sabia, a gente tava zoando. Eu achei que você tava zoando, mano. Caralho. Cara, nem sabe, mano. Agora que eu me toquei também, mano. Agora que eu me toquei. Mano. Pelo amor de Deus, cara. Cara, que eu sou fã número um do Charlie Brown, cara, mano. Cara, vai ter o Charlie Brown! Tá parecendo aquele cara que chegou no Vai Dar Namoro e ficou Charlie Brown! Bruno! Aqui. Meu Deus, Charlie Brown! Ai, mano, na moral, velho. Pô, tem que chamar o Spook aqui, o cara da. Cara, o Cap já tá me carregando umas 4 horas, mano. Não chega no barco. Eu vou deixar aqui mesmo. Vocês param esse barco muito longe, mano. Antônia tá triste. Mano, não é que o barco tá longe, é que a ilha é grande, cara. Não quer dar volta com o barco até na. Já achei, já achei. Não, Davi, não mexe esse barco, cara. Ô, VX, eu achei mais uma lhama, mano. Não, não vai pegar mais uma, não. Não vai pegar nem de um. Meu amor. Pera aí. Mas a gente. Puta merda, finalmente, não acredito. Vou levar esse Zé Ruela pra cama aqui, mano. Coloquei uma cara. Oh! Eu não sei o que era karaokê aqui, mano. Imagina! É que eu não tenho como jogar porque eu tô morto, mano. Obrigado, pera, gente. Apertei o botão errado. Ai, cacete. LS Jack, mano, né? Eu cheguei. Obrigado, gente. Nossa, graças a Deus. Obrigado, gente, e o caralho.
Nossa, você não é gente? Cara. Você não é um ser humano? Você é gente, então. Ai, que dia nisso! Obrigado, viu? Cap, eu agradeço, tá? Todo o esforço que você fez, que foi um esforço bem considerável, inclusive. Tá bom, manda uma carta pra mim, agradecendo. Ô, tem um bicho comendo aqui. É foda. Mano, salva a Lhama aí, não deixa a Lhama morrer. Uma carta, um pedido da alma. Ela comeu, ela comeu. O meu coração. Tem que ficar carregando, tá? Uhum. Cadê a Lhama? Cadê a Lhama? Oh, eu vou tosar ela. O pessoal tá musical aí, o pessoal tá, mano. Coloquei o. Para de cortar o rabo dela, ô! O rabo da Lhama. Oh, vocês já tosaram? Essa Lhama tem nome, tá? Qual que é o nome dela? Tá na frente dela aí, ah, ó. Antônia? Antônia. Eu não sei soltar ela. Ah, onde tá na frente dela? Nossa, ela tem uma placa escrita Antônia. Ela tem uma placa escrita Antônia, mano. Eu batizei ela de Antônia. Dá pra ir embora da ilha já? Não, então, né? A gente não fez a ilha, né? É, a gente precisa ir lá... Meia hora só pra trazer o cara até o barco, cara, mano. Mas a fome, né? E a sede. Tem que matar o ursão lá, velho. Eu tentei falar que não era pra matar o ursão. Não é pra matar, gente. Não, na verdade, o ursão é o seguinte. Você tem que achar todas as frutinhas silvestres e vai botar na hora. Eu já botei. Ele tá comendo. Ele ficou comendo? Aham. É, ele quase comeu meu cu também depois ali, porque o Alan foi lá e assustou ele. Eu não assustei, você queria fazer thumbnail, quem tomou fui eu, né? Beleza. Eu cheguei. Atrás desses youtubers. Ô, meu príncipe, entra na fila, viu, meu anjo? É que é meio difícil evaporar água se não tem sol, né? Ô, gente, vamos fazer esse jogo é tão real assim? Vai fazer mais um desse filtro? Esse jogo é real assim mesmo? Não é possível. Acho que vale a pena ver X. Agora, tô. Porque também vai precisar de água filtrada pra ficar regando. Opa! A... Não. Nossa, tá? Cara. Eu resgatei esse Zé Ruela do caralho. Pronto, peguei, obrigado. Andei com ele no, nas costas, 13 quilômetros. Mano, as lanças quebram muito rápido, velho. Pronto, já enche a água, fica tranquilo, príncipe. Tá bom, meu. Ô, oh, deixa eu comer um peixe, ô cacete. Cara, tá difícil, hein? Foi, Galaxy. Cara, é um sapo. O Galaxy chegou e desandou tudo, mano. O Galaxy que é o ponto negativo da nossa equipe, mano. Eu vou embora. Cheguei a deixar vestígios pra você me achar. Foi pra assim, fazer mais esse negócio com esse indivíduo, entreguei tal. Meu coração. Mano, devagar. Nossa, gente. Cara, eu achei que meu Spotify tava tocando, mas era o Alan cantando só. Era eu. Nossa, que susto. Esse peixão é meu, hein? Dá licença. Quem que canta essa música aí, Alan? LS encontrei Jack, uma mano. Casa. Hã? Hã? Eu tô ficando louco. Esses caras cantando no meu ouvido, não aguento mais. Ó, tô preparando entra aqui umas comidinhas. Minha casa. E boa! Machete! É isso que a gente precisa. Dá pra abrir lá o bagulho agora? Quem que liberou a machete? O pai, né, mano? Os caras alimentou o urso e não pegou o bagulho. Do Isaac. O pai do logamente Isaac. Do Newton. E como é que logo faz machete? Ou a gente Newton. Já tem ela, é um item... Tem que levar o negócio aí, pra pegar. Você tá com machete? Ah, tem que levar, aí? O esquema, tem que levar o esquema no barco. O problema é... Chegar aí. Pai do Isaac, a.k.a. Mr. Fowl. E a gente não fez a primeira ainda. Tá maluco, 7h40, você tá doido. Você sabe que a gente não vai zerar isso antes da viagem, né, sua aí, né? E você sabe que se a gente não zerar antes da viagem, nunca mais zera, né? E você sabe que você vai cancelar a viagem, né? Pra gente zerar, né? Lógico que eu vou. Se você até sabe não zerar, que... eu já cancelo. Boa. No fundo... A gente vai fazer raft IRL, mano. A gente vai pegar uma balsa e vai meter uma live lá. Bora! Father Trafi would leave us behind! We can't have that! Você tá louco ou tô ouvindo o espírito? Eu sei que não vai ser eu. I will be spared. Eu tô achando... Achei umas notas aqui. Boa. Vamos lá.
Vamos lá, então, gente. Para de pegar todas as notas, cara! Ele já pegou... Uai, vocês estão falando de desistir aí, que não vai terminar. Ele tá fazendo as coisas aí, mano. Caraca, rápido. Quantas não, coisas vocês pegaram aí? O que que houve? Agora perdi toda a lore do jogo. Agora eu vou ter que ouvir tudo aqui. Nossa, abre o livrinho, as notas vai tudo pro livro, Gerecotangos, mano. Mano, não, é só pesquisar no YouTube. Filme, Raft ou filme, pronto. Pronto, agora sai todo mundo aí do barco aí, ó. E vamos lá fazer os negócios, então, já que... Tô fazendo comida. Eu peguei uma casca. Eu tô comido já, tô bem. Só partir pro abraço. Tá. O cara só reclama. Mas fazer uma coisa difícil, né? Fala, onde você tá? Cara, eu tô indo em... Putz, eu tô na ilha, mas eu tô indo em direção ao Ranger 6... Ranger 6 ou Ranger 4? Eu tô na dúvida de qual que eu tô indo. Eu li a história agora. Qual que é a história? Conta pra mim, conta pra mim. Boa. Foi Mr. Falso? A história? O negócio? Cap, eu fiz uma carta te agradecendo, tá? Ah, é Ranger 6 aqui. É, tá aqui, ó. Cadê? A 4 é tem mais madeira? A coisa lá, precisa da lâmpada, né? Cadê a carta, pô? Que bom, cara. Ô, birdigado, Cap. Errado? Ele escreveu do jeito que ele fala, né? Tudo errado. Cara, eu lembro birdigado. Quando a outra ilha lá. Boa noite, Léo Chão. Tudo bem? Olá, Power Games. Tudo bem? Eu sou um giga shed, daí eu escrevi um birdigado. Nossa, giga shed? É, mano. É mais só giga shed, assim. Vamos então. Cadê a machete aí pra cortar o mato? Tá aqui, ó, já cortei. Inventário. Cortou mesmo? Cortei, ué. Onde que a gente tem aqui mesmo? No fundo dos... O Falco tava zerando a ilha sozinho, a gente nem tá vendo, mano. Cara, não vi nada, ele pegou tudo. Ah, mano, qualquer coisa eu já saio aqui, jogo um Pocket. Eu não consigo cortar o mato, mano. Qualquer coisa eu saio daqui, vou pro meu Rocket, mano, se você quiser jogar sozinho, mano. Para com isso, cara. Que o quê? Cassino, mano. Cassino! Pô, tem que fazer a pá, VX, pra pegar o... Eu tenho pá. Pega as terras, vai precisar fazer graminha. Eu dei pro Alan. Eu tenho um monte de graminha, eu tenho um monte de terra, eu guardei. He's going after Auntie. Miranda is following, as always. Eu acho que esse Bruno é maluco. É porque ele ficou sozinho na ilha, tá ligado? Estilo o Wilson com a bola de... Me perdi. De coco. Vem em direção ao Ranger 6, pessoal. Antes de você sair do barco, vocês estão no barco ainda? Já saímos, já estamos subindo a ilha já. O Alan já se perdeu. Então eu ia falar pra colocar água pra Antônia. Água ou grama? Água na grama. Direção ao que, Fal? Ranger 6. Bobby will take care of the bears. Yes, it's for the best. Tem outra placa lá, galera. O Bruno não deixou nenhuma comida aqui, né, mano? Bruno? Eita, tem um cara aqui, gente. Sobe aqui no Ranger 6, o Johnny. O Johnny tá aqui. Você zerou? Aonde, eu não zerei, eu tô esperando o Johnny vir aqui. Vocês vinham aqui. Meu nome não é Johnny. É um cara chamado Johnny, mano. Aonde? Na Ranger 6! Eu já falei 5 vezes! Aí já foi, Cap. Por que você fala cantando, cara? Foi mesmo. Ranger 6 ou Relay Station 6? Rangers! Pode ser. Não existe Ranger 6. Vou morrer de sede. Ah, já tô com sede de novo. Ranger 6 é pra cá, ó. Tô longe pra caralho esse Ranger 6 aí, puta que pariu. Vixe, tem água? Vixe, tem água? Não. Nossa, ela ficou. Onde você tá? Tô aqui. Eu tô indo pro Relay 6, mano. E tem mesmo, ele é careca, o Johnny. Ah, o rei você deixou aí, mano. Cara, é muito bom. Eu vou morrer. Uma só. Só um gole, tá? Só um gole pra eu não morrer, tá? É na 6? Encontrei uma carta. Pra aí. E agora todo mundo tá com a carta da Carla na cabeça, mano. Você viu como é que é? Isso. Porque eu vou morrer, mano. Eu não quero ficar morto, entendeu? Os itens, porque se eu morrer... Volta pro barco. Eu vou voltar, mas se eu morrer pra urso, mano... Vai que eu morro pra um urso, tá ligado?
Quando perco a fé, fico sem controle e me sinto mal. Karaokezinho, então? Falta uma. Falta uma terceira estação aqui. Cara, é muito longe isso aí, velho. Ah, finalmente! Muito longe. Porra! Porque o Alan não te segue no Instagram. Não sei, mano. Mano, vocês falaram com o Careca, não é possível? Cheguei, cheguei. Cadê o Careca? Calma, tô chegando. Não já é aí foi, não, acabou bichis. Já. Gente, ninguém falou com o Johnny ainda. O Johnny tá aqui em cima. Eu caí do Johnny. Eu vou colocar água para Antônio. Eu não quero que ela morra. Pode falar com o Johnny então, VX? Eu espero você. Eu não, o cara tô chegando. Pode conversar com ela, com ele. Não! Eu quero ver o Antônio! Eu cheguei. Ô, mas falta uma estação ainda pra gente clicar, mas precisa abrir a ponte. Cheguei. Pra abrir a ponte, a gente precisa das ferramentas dele? O Johnny tá falta aqui. Uma... Eu vamos falar com o Johnny, então. Então vou falar com o Johnny. E o Galaxy? Ah, o Galaxy tá aí também. Tô aqui, cheguei. Bro. Cheguei. Olha o Johnny aí. Cara, parece o Fall, mano. Com o bigodinho do Galaxy. engraçado. Porque ele é careca. Você falou com o Johnny já? Ele tá falando. O que ele tá falando? É que ele fala muito baixo, né? É. Vou chegar mais pertinho dele pra ouvir. Músculos a bordo. Novo personagem jogável. Sumiu. Sumiu! Era só isso? Era isso aí, né? Ó, falta uma estação ainda, que é aquela agora. Que tá da ponte. Aqui lá tá o barco. Eu não quero me perder de vocês. Cadê todo mundo? Falta a estação da ponte, só que tamo pra isso voltando. Aí precisa botar todas as ferramentas dele lá, eu acho, não é no isso? Qual relay station que é? Agora... É a 4 que falta, falta 4. Você não pegou as terras do caminho aqui, Alan, do percurso? O que você quer que eu faça com a terra, falso? A terra é pra fazer bagulho de grama pros animais, cara. Eu não tenho pá. Terra... Tá bom, eu vou pegar a terra, então. Planeta água... Terra... Planeta água... Cara, caraca. É programa educacional. Não... Começou a música no Mine, foda-se. Pronto, falso. Tá feliz? Tem alguém mijando no túnel. Tem alguém mijando no túnel. Eu ouvi. eu ouvi um barulhinho também. Mijou numa garrafa, pronto, né? Peguei, mano? Peguei. E agora, como é que a gente libera a torre, a ponte? Eu não lembro. Ai, urso! Bate nele, é o pequenininho. A gente tem que voltar lá no... Isso, matam nele, minhas crianças. Obrigado. No radão. No Relay Station... Ranger Station. A gente já não foi no Ranger Station? O PlayStation. Tá, PlayStation. O pior é que eu lembro como a gente tinha que atirar alguma coisa pra torre, não é? Era um negócio muito idiota pra liberar a ponte. Era tacar eu a pedra lembro, no eu lembro, eu já pensei quando a gente jogar a versão completa, eu não vou esquecer disso, mas eu esqueci. Era só jogar o gancho. Não, tu não esqueceu de era não esquecer. Era um negócio assim, era muito idiota, mas eu esqueci. É, então você pega o seu gancho e joga lá esqueci. E puxa a alavanca com o gancho, entendeu? É, não esqueceu de não esquecer, mas esqueceu do que não era pra não esquecer. Era alguma coisa assim mesmo. Do dia mais... Eu tô indo aí, gente. Eu já sei o que é, tá? Também já, mano. Ok, onde é que é a ponte? Boa pergunta. Ponte, amigo. Não era... The kids are fighting. Filme. Oh, Astrid would have known how to make them stop. Astrid. Cara, a gente tem que voltar de onde a gente veio e ir pro 4. Please, I just want to talk, sis. Miranda is sleeping outside. Consegui as placas. I hope her and Henry make up soon. Eu não sei voltar. Eu tô indo lá pra ponte, gente, pra abrir lá. Eu abri. Alguém já abriu? Acabei de abrir. Já abriu? Acabei de abrir. Sério? Sim. E aí, Cap? É, não o que você acha da gente fazer uma balsa só pra gente meter gente, eu vou liberar a ponte, tá? Onde que é a ponte? Aparentemente já liberaram, porque ela tá abaixo aqui. Caraca, é pro outro lado, cara, pro outro lado. Eu devo estar mutado, não é possível. Pra outro lado, Você tava mutado, porque eu perguntei umas 30 vezes e ninguém respondeu. Eu falei, mano. Where's the bridge? Tem água, Alan. Saiu.
Tenho, pra mim. Puta, tô morrendo. Bridge. Eu tenho um bolinho de cima, Paulo. E cai lá em cima da... do negócio, tem nada aqui, Paulo. Em cima. Eu tenho um golinho pra você, Fal. Ó, é 4003, viu, o código? 4003, da próxima ilha. Como you know? 4003. Paulo, literalmente, tem um monitor com esse número na tua, no lugar que você abriu, tem, mano. Tem tudo lá do Bruno pra ir colocar lá no bagulho? Eu peguei tem o que ir lá no Ranger Station lá e colocar os trecos. Faz uma garrafa pra bar, você. Onde é que a gente mora? É, então, tem que fazer uma garrafa pra mim, mano. Somos nós, mano. Quatro golas de videira. É, aqui no meio, pula aqui no meio, lá na água, lá que você chega lá. Ai, velho, eu coloco. Chega mesmo? Ó, chega mesmo. Ô, oh, onde é que tá o barco? Qual a direção aí, de acordo com a bússola? Eu coloquei minhas carnes e não peguei, velho. O barco tá pertinho aí da ponte, mano. Ele tá bordando a ilha do Ranger 4. A nossa cabra morreu. Mais alguma coisa por aqui? Quero lidar. Tem um setup de podcast aqui, mano, no bagulho. O dia mais... Alguém não pôs água, mano. Quero lidar. Caraca, velho. Alguém pegou água e não pôs. Gente, eu não sei cadê o barco, cara. Ô, Alan, volta aqui, tá onde tá a torre. Pula no meio, caralho. Pula no meio. Pula. O riozinho do meio. Você tá vendo? Sabe a ponte? Pula da ponte, cara. Pula da ponte. Pronto. E daí, pra que lado que eu vou? Seus amigos pula da ponte. Dá pra ver o navio daqui. Dá pra ver o navio daqui. Não dá pra ver o navio, velho. A gente tem um pedaço de pau que anda. Pra que lado que é? Navio? Já não tem mais nada. Ali. Vou pular. Bom, zeramos essa ilha? Next, então. Yes. Next exata. Next stage? Next stage? Próximo estágio, próximo nível. Next, próximo stage, estágio. Muito ruim. O tubarão tá comendo barco. Nossa, esse telhado baixo aqui, dá uma agoniazinha ali, né? Você acha que tá muito baixo? Eu posso fazer um pouco mais alto pra você. Esse ali na frente, sabe? Temos ali, ó. Um leve problema. Ah. Não tem madeira, então não tem como fazer comida. É. Então vamos à busca, né? Madeira, vamos navegar. Essa então, aí não tinha madeira nenhuma, nem faz sentido. Deixa eu comer um peixe. Tinha um peixe fazendo aqui, cadê? Já pegaram e comeram, Fal. Esse pá. Ah, velho, sério isso? Aqui, Fal. Eu não encostei nisso aí. Podemos então vazar? Podemos vazar? Gente, eu preciso comer. Alguém dava uma comida aqui? Entregaram os negócios lá do Bruno? Não, porque eu ia morrer. Quer que eu vá lá entregar? Quer que eu vá lá entregar? Vamos catar mais madeira, mano, que essa ilha não tem nada. Vamos dar uma volta aí, a gente volta daqui meia hora. Não, mano, já pega o bagulho do Bruno, já estamos aqui, Sr. Falso. Então vou lá, vai. O cara tá exausto, porque ele fez tudo sozinho, porque ele não consegue esperar os outros. Mano, se esperar ia, hoje, eita, você tava reclamando, falando que ia cancelar a viagem, eu não queria que você cancelasse a viagem, então eu fui e fiz os bagulho. Foi o Cap que falou isso, eu nunca disse isso. Hoje é o dia do Fall da Spawn em todo mundo, hein? Mano, né, exploda. Fogo, né? Eu daria, eu daria. Ah, eu vou achar aí que se exploda, tá, mano. Tá travando minha internet, ai! Eu vou lá entregar o bagulho do Bruno. Pronto, já internet? Botei o número novo, já botei o número novo. Refinador e combustível. Refinador. Isso me lembrou. Vou lá botar o negócio do Bruno, mano. Tinha várias árvores pra pegar na ilha, vocês não pegaram? Cara, eu não achei, eu procurei, mas eu não achei. Você jogou? Nossa, é que o pessoal também não procurou direito. Eu não lembro. Foi eu, tu e o Dino, acho. Foi? Ou só eu e tu, sei lá. Qual jogo? Sério, acho que foi isso. Tô a caminho. Vou jogar solo depois, eu acho. Metade já. Tá. É bom esse joguinho. Tem um monte de coisa nova. Não, eu não vi as árvores, ô BR Tot. Bora um factório, então. O Factor é aquele de 2D, né? É. Posso comer esse peixão? Ai, ai. Ah, eu peguei o peixão, botei duas carnes aqui, ó. Quem quiser come as carnes. Botei as carnes. A gente precisa de madeira, né? É de madeira. Hã? Madeira. Ah, e agora que eu vi que agora que eu vi a luzinha pendurada aqui, ó, na cordinha. Bem hipster. Luzinha, né?
E aí, Paulo, botou o negócio lá do Bruno? Tô chegando, vou botar. Ah, mas a história ficou meio confusa, eu achei. Mas conta, explica aí, tenta explicar o que você entendeu. Então, eu não entendi nada, porque agora tem uns audiozinhos que a gente cortou tudo. Antes a gente os audiozinhos é no rádio que você ouve, você pega a fita. Que fita, cara? É no diário mesmo, louco. Ah, é? É. Aí, ó, daí você dá play, ó. Mas ficou muito estranho de prestar atenção, não entendi muito bem, não. Tá, pegou o urso, passou a montanha tóxica. Passou o quê? Do quê? Bagulho tóxico, mano. Tóxico. Tóxico. Eu não bebi água hoje, mano. Mano, bebe água aí, por favor. Ô, bebe água aí, viu? Ah, enquanto aí, bebe água, viu? Bebe água, bebe tudo. Bebe toda a garrafa, toda a garrafa, sem parar. Oi. Precisa de alguma coisa aí? Porque tem três jeregutão parado aqui no barco. Ah, vou fazer aqui, ó. Acabou? Oh, yeah. Precisa de alguma coisa? Eu nem tava bebendo, senão eu ia morrer afogado. É muita água, mano. Não, não de nada, deixa isso. Coisa acabou? Feia, galera. Eu tava fingindo que tava bebendo, mano. Acabou aí, ô Paulo? Não, desmaiava, mano. Acabou, dropou uma nota aí. Olha o livro, abre o livro. Abri. Tá, tem o código novo? Tem uma foto de Feliz Natal agora. Como é que abre o livro? Eu já botei o código novo, gente. Já botei o código novo. Beleza, já botei. Agora eu vou esperar o Fal voltar. Tem um mapa, do Not Lose. Fall Guys. Papai. Bora o Fall Guys então, pra fechar a noite? Ô, VX, a lâmpada liberava alguma coisa? Porque eu botei a lâmpada, mas nada aconteceu. E? Não lembro, cara. Quero te dar... Tô voltando, hein? Aguenta firme aí. O dia mais feliz... Andar nas montanhas... Faleceu. Agora dá pra fazer combustível, gente. Cara, a gente tem que capturar as abelhas também, fazer rede de cabo. Faz combustível com o quê? Hã? Faz combustível com o quê? Mel. Caramba, quem que é um engenheiro que faz isso? Ué? Pitágoras. Grande Pitágoras. Viva Pitágoras. Inteiro. Pitágoras, cara. Oh, eu! Se eu for onde eu morri, eu consigo pegar meu loot? Ou já era? Fall Pro? Cara, é que se depender deles, as coisas não acontecem, entendeu? Isso aqui é complicado. O Fall desbloqueou memórias agora. Cadê memória? Olha. Ai. Paulo. Estou a caminho. Tô a caminho. Tá tocando uma música indiana aqui, velho. Tô a caminho. Posso tá a caminho? Tô. Ali a árvore que dá pra pegar tava ali no mel. Ah, mas eu tô sem pau agora. Tô chegando. Ela tá falando, a mulher do rádio aqui tá falando em... Código Morse? Ela tá falando... Não, é em fonético. Ela falou é Alpha... Fonético. Alpha, Zulu, Sierra... Agora não tá mais, ela toca a musiquinha. Tô chegando, galera. Tô dando a volta aqui que eu não me perdi um pouco, mas tô chegando.
Eu tô. Gente, cadê o barco? Ó. Vou embora, se você. Eu já liguei ele, viu, mano? Vocês querem? Pô, contorna aí pra... Vira pra esquerda e vem contornando aí a ilha. E aí vocês vão me achar que eu tô aqui na borda. Tô... Ah, tô vendo o barco, tô vendo, tô vendo. Lembrando que vocês Lembrando que vocês não fizeram a rede de captura pra capturar o mel pra gente fazer biocombustível, tá? Capturar o mel ou as abelhas? Abelha, o abelha. Mel eu capturei. Vamos fazer a rede de captura aí, mano. Então eu vou fazer a rede de captura, mano. Mel. Preciso de 15 madeira, mas infelizmente tá no barco inteiro criado aí, ó. Ué, mas essa madeira aí foi... O objetivo foi esse, né? Não. Cara, acho que a gente criou um barco muito grande, né, mano? Não. Dá pra desmontar esse segundo andar aí. Não. Você lembra, Falk? Posso ligar o barco? Você falava, não usa tudo, porra! Posso ligar o barco? Você não usava tudo, entendeu? Por mim pode. Eu não lembro. Dessa vez eu não fiz isso e você usou tudo. É, esqueci desse detalhe. Agora não tem nada. Fiquei muito empolgado, tava muito bonito o barco. É, ó, bem incrível mesmo. Bem incrível mesmo o barco. Cara, acho que eu calculei adorei, mal, viu? Mano. Acho que era pra vir só até aqui, na real. Pô, a gente tava tão amizades antes do Galaxy pegar. Galaxy, o que você... É, mano, sei lá, o problema é vocês aí. Tá tudo tão feliz, Galaxy. A gente tava até se ajudando, mano. Eu dei comida pro Cap, tá ligado? O Cap deu comida pra mim. Faz com as cabeças de animais aí, também, de repente, sim, sim. Todo mundo parou de fazer as coisas e ficar reclamando. Não é, mano, não é. É porque chegamos na ilha, chegamos numa ilha, tá ligado? E nessa ilha... Pô, oh, acabou a bateria do... Acabou os recursos. Não tá girando, viu? Não, não tá girando os motor, viu? É porque acabou a bateria. Acabou a madeira, né? Ah, tá de pau. Acabou nos palmas. É pau, é pedra, é o fim do caminho. Quero te dar. Ah, deve ter umas um dia mais feliz. Faço com as cabeças de animais também. Então, dá pra fazer o quê? Beleza, Lana. Cara, eu vou fazer uma garrafinha de água pra mim. Pô, mas posso... O mar está violento hoje, viu? Como é que faz... Metade do barco aqui é água. Como é que faz... Gosma de videira? Eita. É, tem que torrar água. Alga. Pra que você vai fazer? Eu preciso de uma garrafinha de água, mano. Ixi, não tem nem espaço. Quero lhe dar. Tem peixe aí. Tem comida aí. Eu não tenho nenhuma. Não tinha nenhuma, VX. Eu não... Tinha. Não, não tinha. Deixei todas as minhas. Puta merda. Alguém pegou, então. Eu não usei nada. Alguém traz madeira aqui pra comida? Quero lhe dar. Madeira pra comida? Levo. Cara... Pega o barril ali da frente, ó. Será que vai valer a pena fazer o segundo andar do prédio? Não, não preciso fazer agora, não. Aí, cara, pra você, ó. Não falta. Esse que é o problema. Pra construir precisa farmar muita madeira. Ó, o Cap tá fazendo ali, viu? Não, deixa eu pegar, cara. Eu preciso dessa madeira. Boa, boa, Galago. Vai fazer à toa, mano. Não, não vou fazer não, Vegis. Olha o relógio! Qual que descobriu o relógio? Pois é. Cobre a hora de parar, né? Calma, galera. Tchup. Acabou o motor. Quero lidar. Oh, eu juro que tá proibido cantar essa música. Você que fez eu lembrar, velho. Cara, você que começou a coisa, eu nem sei que música é essa, velho. Para. Vocês estão foda, viu? Tubarão. Poxa, eu pegar o barro ali. Cara, eu vou começar a focar em pegar recurso agora. Tem espaço no barco. Eu tô sempre pegando recurso, mano. Ai! Olha o Tutuba. Ele tá mordendo, eu acho. Tubaleia! Ah, não, é um tubarão só. Uma tubaleia? Tubarão-baleia. Era o barro, perdi. Ah, tá passa aí, ó. Pesquisaram isso? Acho que ele vai morder e eu vou morrer, mas viu, gente? Se eu tomar uma mordida, coisa, eu morro. Né? Pelo amor de Deus. Pega nós aí, Nilba. Se a gente conseguir vai morder, um não, jarro carne de abelhas. Lingote de titânio. Falta lingote de titânio. Ovo. Ah, o lingote de titânio só acha com o detector de metais. Um ovo gente, vai achar morri, bálsamo de cura e bálsamo de cura. Ai. Como malho, minha carne é fraca, é isso que você quis dizer? Eu também não. Quero.
Deixa eu abrir um presentinho aqui. Olha, guarda-louça. Ó, oh, guarda-louça. Guarda-louça. Dois guarda-louça. Ó, oh, acho que os barcos pararam de funcionar, viu? Só pra avisar vocês aí. Eu avisei umas três vezes, mas eu desisti, mas... Pode ficar tranquilo. Alguém puxou a âncora? Não, a gente tá andando, eu acho. Cara, vou botar nós pra andar, mano. A madeira acabou, não tem como. Estou coletando madeira. Acabou. Exatamente. Tubarão comeu metade, nosso barco tá com dois dentes, mano. Ó, a caixa ali, ó. Big box. Ó, pronto, eu tô com rede de captura, tá? Pega as aranhas. Vamos lá, é pra botar no motor? Gente, eu preciso de parafuso. É, mas só liga quando tiver todos cheios. Não adianta. Parafuso. Nossa, eu preciso de barra de metal pra fazer parafuso, mano. A gente nem tem. Claro que parafuso? Tem. Ah, você quer parafuso? A esquerda já tá no full. Gente, eu tenho rede pra capturar insetos, tá? Então, tá, a gente vai capturar as abelhas. Parar em algum lugar, a gente pega umas abelhinhas. Os dois motores estão full. Falta o terceiro agora. Quero te dar... Olha, pena. Oh, a pena! Galaxy, prendeu pena. Ele apertou. Apertou o outro errado. Eu sempre erro o botão, mano, na moral, velho. Pronto. Obrigado. Pronto, sempre erro o botão, mano. Eu nunca uso isso. Mano. Oh, deu copyright aqui agora, mano. Aí é fogo. Mano, porque você ainda tem isso. Mano, você tem isso desde eu nunca que uso. Você conseguiu. É, exatamente. Eu botei só pra testar e ficou, sabe? Mó preguiça de mudar, mano. Eu vou botar os do Rodrigo coloca, Faro, mas... ficar fazendo barulho, mano. Os Rodrigo Faro não, porque já deu, mas... É, não, já deu. Já deu, mano. Eu sei, já. Já deu. Seis e ônibus. Eu acho que deveria colocar aquele, Ronaldo. É uma abelha muito no Corinthians. Pô, o caos começou de novo, né? Dá pra ver? Vem. Que caos. Eu pesquei um pinto, cara. Acredita? Vou botar ele aqui. Vou botar no mundo. Quero lhe dar. Pô, a Lema comeu a grama, viu? Ela cresce de novo? Não, a grama é infinita? Água potável. Então, mano, pegaram todos os parafusos. Caramba, mano. Se ela não comer a grama, ela morre. Tá comigo. Então por isso que tem que colocar. É. Ô, VX, eu acho que... Aí pra ela, acho que eu vou fazer peguei mais lã, um... Peguei lã dela. Um bagulho de água aqui, mano, que tá pouca. Vou aumentar minha mochila, gente. É exatamente pra isso que eu tô pegando madeira, mas... A madeira some. A madeira eu já botei no motor, só não tá ligado porque falta... Você tá com os vidros, VX? Cara, precisa de seis. Coloquei lã, no baú, mano. Tem no baú, tem oito no baú, mano. Precisa de quatro. Não é? Mano, as madeiras tá passando. Pô, fiz a caga aí, volta. Mas faz um só, tá, Paulo? Não, faz um só. O pé na estrada eu vou botar. Pegando mais que o Marcos na Copa de 2002. Marcos nem foi pra Copa de 2002, cara. Claro que foi, Marcos ou Rogério Ceni e Dida. Eu, hein? Poupa, cara. E só um jogou, né? É, se você passou, é. O cara é muito pifeiro, mano. Pô, vocês mataram o tubarão? Não, ele tá atrás do navio.